Muito bom dia, senhoras e senhores, muito bom dia a você do nosso querido oeste de Santa Catarina, você do sudoeste do Paraná, você de todas as regiões do nosso querido estado paranaense, também em especial aqui de Santa Catarina. Nós falamos do município de Saltinho, estádio municipal, onde nós teremos muitas emoções neste domingo de festa esportiva, hoje dia 6 de fevereiro do ano de 2022, e a TV Tribuna, Jornal Tribuna, vai levar a efeito a grande final do primeiro campeonato regional de futebol de campo Lasberg, um evento aí que envolve 5 municípios: Saltinho, São Miguel da Boa Vista, Santa Terezinha do Progresso, também o município de Bom Jesus do Oeste e também Tigrinhos. Então, a equipe da TV Tribuna leva para você as emoções desta competição. É inédita, é o primeiro ano da Taça Lasberg e nós teremos neste domingo as grandes finais que você vai acompanhar aqui com todas as emoções, todos os detalhes, todos os lances. A TV Tribuna leva para você com uma ampla equipe as emoções para você ficar bem informado do esporte da nossa região. Muito bem, nós teremos no primeiro jogo da manhã, veterano, primeiro e único jogo da manhã, né? Veterano Saltinho, recebendo São Miguel da Boa Vista. Teremos no período da tarde, no período vespertino, a equipe da casa, novamente Saltinho no feminino, recebendo Santa Terezinha do Progresso. Teremos às 17 horas a grande final no Força Livre, novamente Saltinho, a equipe da casa recebendo a equipe de São Miguel da Boa Vista. Essas são as emoções que você acompanha conosco neste dia especial, neste domingo. Frio, é verão brasileiro, mas nós estamos aí com 20 graus neste momento. Tivemos a chuva que todo mundo esperava e teremos então, portanto, neste dia um evento muito especial e você vai acompanhar conosco todos os detalhes, todos os lances, em todas as suas emoções no replay. Também nos comentários, você vai aí comentando, curtindo a nossa transmissão. Estamos ao vivo nas nossas plataformas sociais e também na Prefeitura Municipal de Saltinho. Portanto, você estará conosco em Facebook, em YouTube e também no Instagram. Abraço para toda a população da região que vai chegando, vai se conectando com o nosso trabalho. Nós estamos com a nossa equipe constituída, nós estamos com a nossa equipe formada. Eu por aqui, Sérgio Kohlenberg, vou na coordenação do trabalho, vou na narração. Os nossos cinegrafistas são o Wellington Felipe e também o Marcos Gabriel Bonenberg. Na central de transmissão está a Suelânia Kohlenberg e os nossos repórteres já estão lá no gramado e já chegam com as informações. Está comigo o Gionei Argento, cuidando da equipe da casa, cuidando do município de Saltinho, e também o Jefferson Nardi, que vai estar conosco, levando as emoções e também todos os detalhes da equipe de São Miguel da Boa Vista. E de falar do gramado, nós vamos para lá trazendo as primeiras informações. Vamos começar com a equipe da casa. Muito bom dia, Gionei Argenta. Bom dia, Sérgio. Bom dia a todos que nos acompanham. Prazer imenso estar junto com a TV Tribuna nessa cobertura, nessas grandes finais que hoje ocorrem aqui no município de Saltinho. Como o Sérgio citou, 5 equipes e daqui saem os campeões hoje. Acompanha a equipe de Saltinho, que já está na preparação, né? Aliás, já está na concentração. A equipe de São Miguel da Boa Vista, que já está na preparação, já está fazendo aquecimento, já conversaram no vestiário e agora sim partem para o aquecimento aí para esperar aí essa grande decisão. Expectativa de um grande jogo, com certeza. Com certeza, promete ser um grande jogo, inclusive bastante pessoas aqui acompanhando aqui no estádio. A você que se liga com a TV Tribuna no Facebook, nas nossas redes sociais, seja muito bem-vindo, vai compartilhando aí com a galera, colocando no grupo do WhatsApp também, no Facebook aí, para estar acompanhando essas grandes finais com a gente, Sérgio. Muito bem, vamos movimentando a reportagem. Jefferson Nardi, que vai cuidar da escalação e também da equipe de São Miguel da Boa Vista. Jefferson, bom dia. Muito bom dia, Sérgio. Bom dia a todos que acompanham a transmissão, né? Telespectadores que estão conosco nesta manhã de domingo. A gente estará acompanhando um jogão de bola aí nesta manhã, portanto. E nós estamos, então,
neste trabalho de 2022, acompanhando o esporte da região. E desta vez, como você bem disse, teremos, né, futebol já pela manhã na equipe de veteranos, onde Saltinho enfrenta São Miguel da Boa Vista. Como bem disse o Junei, né, a equipe de São Miguel já está em campo, né, chegou um pouquinho atrasado, questão de minutinhos, mas agilizou o processo, já passou a escalação para nós e agora está preparada para o início da partida. O tempo um pouco nublado, mas com certeza não apagará o espetáculo, com certeza será maravilhoso nesta manhã de domingo. A reportagem da TV Tribuna vai chegar já já com a escalação das equipes. Por enquanto, Jefferson, traz para nós a informação da arbitragem, que é por parte da Liga de Maravilha. Isso, nós temos a arbitragem, portanto, já foi repassado para nós. O árbitro principal, Sérgio, Adecir o Neguinho. Adecir Neguinho. O auxiliar número 1, Leandro Giacomoli. Leandro Giacomoli, auxiliar número 1. E o auxiliar de número 2, Ismael Matos, ambos todos de Maravilha. Muito bem, Ismael Matos é o auxiliar 2 do árbitro Adecir, o Deguinho, e também o auxiliar número 1, o Leandro Giacomoli. Vamos para a escalação da equipe da casa, Gionei Argenta. Vamos lá, Sérgio, então, goleiro... titular começa com Marcelo Pires. Na 1, Marcelo Pires. O 2 é o Tazinho, lateral direito. Tazinho para 2. Número 6, Márcio, lateral esquerdo. Meia dúzia, Márcio. Zagueiros, Tyson, 4. 4 para Tyson. E o Pacaça, número 3. Fernando Pacaça na 3. Dinho, número 5, volante. Dinho para 5. Também o volante Tuca, 8. 8 para Tuca. No meio-campo, Itamar, 10. 10, garotinho Itamar. Vilmar, 7. 7 para Vilmar. 13, Daniel, atacante. 13, Daniel. Também no ataque, número 9, o Anderson. Anderson, camisa número 9. Esses são os integrantes da equipe titular. Temos também a suplência. Jair, 19. Aliás, Jair, 15, perdão, Sérgio. Leandro, 19. 19 para o Leandro. O Jair é o 15. Goleiro reserva, né? Isso. Ademir, 20. 20 para Ademir. Marcelo Schuch, 23. 23, Marcelo. Tarci, 14. 14 para Tarci. Sérgio, 11. Sérgio na 11. Nene, 21. 21 para Nene. 18, Cid. 18, Cid. Milton, 17. Newton, 17. E Zezo, 22. Zezo na 22, técnico. No comando, Adnilson Guzatti e Adilson Fischer, o Ad. Muito bem, a escalação da equipe de São Miguel da Boa Vista. Muito bem, Sérgio, vamos com a escalação de São Miguel da Boa Vista. 17, Porco é o goleiro. Goleiro, Porco, 17. Com a 11 na lateral direita, Marcelo. Marcelo na 11. Papi, 10. 10 para Papi. Nego, 20. 20, Nego. 2 para Fábio. Fábio na 2. 8, Diever. Diever vem na 8. 12, Signor. Signor na 12. 5, Cafu. Cafu na 5. Ademir, 7. Ademir na 7. Gelson com a 15. 15, Gelson. E o Bordog, camisa 9, fecha a equipe de São Miguel. Bordog na 9, na suplência da equipe de São Miguel da Boa Vista. Técnico Ricardo Koehler. Ricardo Koehler tem na suplência. Os reservas, 3 para Sadi. 3, Sadi. Goleiro Márcio com a camisa 1. Márcio é o goleiro reserva. 6, Giba. Meia dúzia, Giba. 16, Neco. 16, Neco. Tony com a 14. 14, Tony. 4 para Wilson. 4, Wilson. 21, Negão. 21, Negão. E fechando aí com a camisa 17, o Conte. Aí, portanto, o Conte fecha a suplência da equipe de São Miguel da Boa Vista. Agora a equipe da casa, Saltinho, para o aplauso da torcida, adentrando no gramado, no estádio municipal aqui de Saltinho. Saltinho que vem a campo com Marcelo Pires, Tazim, Márcio, Tyson, o Fernando Pacaça, o Dinho, o Tuca, o Itamar, o Wilson, o Daniel e o Anderson. A equipe de São Miguel da Boa Vista, a equipe visitante, já está no gramado, já fez seu devido aquecimento. Vem com Porco, Marcelo, Papi, Nego, Fábio, Diever, Signor, Cafu, Ademir, Gelson e Bordog. Portanto, as equipes estão definidas, as equipes estão constituídas. E a TV Tribuna, Jornal Tribuna, está aposta com toda a sua equipe para levar todos os detalhes, todos os lances, todas as emoções. Você acompanha conosco. Vamos liberar aí a reportagem do Gionei, que vai saber do técnico da equipe de Saltinho qual que é a expectativa para essa partida, e também vamos tentar movimentar a reportagem do Jefferson, que vai saber da equipe de São Miguel da Boa Vista, com o capitão da equipe, com o técnico, a expectativa para esta
partida, partida importante. Lembrando mais uma vez, é uma competição inédita, a primeira taça Lasberg de futebol regional de campo, envolvendo as equipes de Saltinho, São Miguel da Boa Vista, Santa Terezinha do Progresso, Bom Jesus do Oeste e também Tigrinhos. Assim que o pessoal posar aí para foto, equipe de Saltinho posando para foto, a equipe de São Miguel da Boa Vista também aí no seu período de concentração, aí na tela da TV Tribuna, a equipe em verde da equipe de São Miguel da Boa Vista, enquanto que a equipe de Saltinho vem com o uniforme em azul. Liberado Jefferson, Gionei. Adilson, qual que é a preparação do time? Tudo forte, tudo concentrado para essa grande decisão? Bom dia. Bom dia, Sérgio. Tudo bem? Bom dia aos ouvintes e quem está acompanhando a TV Tribuna Regional. Nosso time está preparado, veio bem na competição. Hoje a gente chega aqui completo, com o time completo, nenhum desfalque. A equipe titular também está a todo vapor. Sabemos que o jogo hoje vai ser difícil. Não é à toa que a equipe deles está na final também, Sérgio. E eu acho que nós vamos usar o fato de a gente estar jogando em casa e aproveitar essa torcida maravilhosa que está aqui nos acompanhando e tentar sair hoje daqui orgulhando esse torcedor saltiense aqui com a vitória e com o título de campeão. Obrigado, boa sorte. Muito obrigado. Esse é o Adi, então, técnico da equipe de Saltinho, que deu uma palavra para a gente aqui, dando aquela força. A concentração foi forte, Sérgio, da equipe de Saltinho. Os movimentos foram fortes aqui no início. Aqui. Jefferson, assim Sérgio, que puder, liberar. Estamos ouvindo a equipe aqui. Só uma coisa, ó. Vontade ganha jogo. Vontade ganha jogo. Vamos lá. Na ponta da chuteira e vamos ganhar esse jogo. Vamos rezar um Pai Nosso e pesada para ninguém se machucar e para nós ser campeão. Vamos lá. Momento da oração. Muito bem, aí a equipe de São Miguel da Boa Vista, né? É válido, aquela equipe que está unida, aquela equipe que está motivada, ela consegue obter um desempenho melhor em campo, um empenho melhor no gramado. Vamos continuando aí na expectativa da abertura da partida, a arbitragem, aí vamos mostrar também a arbitragem no centro do gramado, está preparada, está por ali junto com a arbitragem o Anderson, é o possível capitão da equipe, vamos já levantar essa informação também, capitão da equipe de Saltinho e também o capitão da equipe de São Miguel da Boa Vista. A partida deve já iniciar. Se tivermos a oportunidade de ouvir mais algum jogador, até mesmo o capitão, está por ali no centro, no círculo central do gramado também o Dinho, né? Junto com a arbitragem. E aí nós temos. Já não está mais por ali, né? Deixa eu conversar também com outro técnico aqui da equipe de Saltinho, o Adilson, isso? Sim. O Adilson que está aqui, esteve na concentração aqui junto com a equipe, hoje a equipe vai com força total, com os principais jogadores, bom dia. Bom dia. Viu, o nosso time está pronto e vai jogar para ganhar, nós respeitamos a equipe deles, mas nós vamos para tudo ou nada, não tem muito o que fazer. Força total. Força total, não tem o que fazer, nós vamos com tudo. Beleza, esse é o Adilson, técnico da equipe. Deixa eu ver se consigo pegar uma palavrinha aqui com o Osmar ainda, Sérgio. Isso, sempre prestando atenção nas filmadoras aqui, Junior. Osmar. O pessoal passa a ficar de frente para a filmadora, né? Tudo certo, um campeonato aí de 5 equipes e Saltinho está entre as melhores. Já é uma conquista, hoje uma final inédita aqui para o município de Saltinho, não é isso? Bom dia, Junei. Bom dia ao pessoal que nos assiste aí via YouTube, Facebook, né? Então, é inédito mesmo. A gente fica muito feliz aí com as três categorias, né? Veterano, feminino e força livre, poder estar trazendo essa final aqui para Saltinho. A gente sabe que quem tivesse as melhores campanhas na fase de classificação traria a final em casa, né? E hoje a gente pode estar prestigiando esse momento aí com as nossas três equipes na final. Levando esse momento para a torcida aqui de Saltinho do município. Com certeza, é muito gratificante a gente poder estar aqui hoje com as nossas equipes e estar vendo o nosso público aí torcendo para as equipes, isso é muito legal, né? Beleza, obrigado. Eu que Sérgio. Agradeço, um abraço a todos. Rapidinho aqui, antes do início da partida, estou com o Cafu, camisa 5 e capitão da equipe São Miguel, e fala da expectativa para esse jogo. Ah, vai ser um jogo difícil, né? Sabendo a dificuldade de jogar aqui, mas viemos com a intenção de ganhar um jogo, né? De ser campeão. Beleza, e com certeza hoje o clima é favorável, né? Não tem aquele solão de rachar na cabeça, né, meu amigo? Com certeza, isso vai ajudar muito nós hoje. Os outros jogos foi quente, né? E hoje vai ser bem tranquilo, acho. E uma análise deste campeonato, como foi o decorrer?
acho que foi bom, acho que o nosso objetivo era chegar na final e conseguimos, né? Nosso objetivo, então, foi alcançado. Beleza, sucesso e prazer ter falando conosco. Muito bem, essa é a nossa reportagem, Jefferson Nardi acompanhando a equipe de São Miguel da Boa Vista, o Gionei Argenta acompanhando a equipe de Saltinho, o Wellington Felipe e o Marcos Gabriel Bonenberg são os nossos cinegrafistas, a Suelânia Kohlenberg está conosco na central de transmissão. Você vai curtindo, vai comentando, vai compartilhando a nossa transmissão e no intervalo da partida, né, geralmente a gente manda aquele abraço especial para quem está junto conosco. A arbitragem está por ali no centro do campo, no círculo central do gramado, né? E está conversando. Me parece a equipe de Saltinho está aí com o técnico, ou melhor, o capitão, o Anderson, e pelo lado da equipe de São Miguel da Boa Vista, Jefferson, conversando ali com a arbitragem, é o camisa meia dúzia, é isso? É o Cafu, o capitão. Capitão Cafu na equipe de São Miguel da Boa Vista e o Anderson, camisa número 9. Confirmado aqui, Sérgio. É o capitão da equipe de Saltinho, tudo pronto. A arbitragem vai autorizar o início do espetáculo. Saltinho defende a equipe da casa, São Miguel da Boa Vista, a equipe visitante autoriza a arbitragem. Teremos aí um minuto de silêncio, um minuto, aí já também a nossa reportagem vai conferir em virtude do que é esse minuto de silêncio em respeito a alguma atividade especial e então em seguida nós teremos o início da partida. Aí o minuto de silêncio para que a partida então possa ser iniciada. Falamos do Estádio Municipal de Saltinho, manhã de domingo, 6 de fevereiro do ano de 2022. É a primeira Taça Lasberg, tem as suas finais neste dia. Na parte da tarde, 15 horas, a final de Saltinho e Santa Terezinha do Progresso no feminino. E às 17 horas, a grande final no Força Livre, Saltinho, recebendo a equipe de São Miguel da Boa Vista. Agora sim, autoriza o árbitro Neguinho a descer da Liga de Maravilha e vai começar a rolar a bola. Um gramado relativamente em boas condições, no entanto, um pouco molhado. Rola a bola, trabalha a equipe da casa, trabalha a equipe de Saltinho. A primeira jogada vai subindo, vai junto com a torcida, lá pelo meio recebe o Anderson, carrega na perna esquerda, na direita despachou, longe da Sérgio. Meta do árbitro, do goleiro porco da equipe de São Miguel da Boa Vista. Sim, Gilney. O minuto de silêncio, Sérgio, foi em decorrência do falecimento ontem de Jaison Casoni, ele que era atleta da equipe de Saltinho, acabou falecendo ontem de infarto. Então tá aí. Ele era atleta da equipe de Saltinho. Condolências a toda a família. Que vem a equipe de São Miguel da Boa Vista na primeira subida. Saiu por ali o goleirão Marcelo Pires. Passou branco. A arbitragem diz que é apenas reposição. Bola em tiro de meta. Já foi cobrado. Fernando Pacaça lá na esquerda. Vai subindo com tranquilidade a equipe de Saltinho. Pedir para os repórteres aí desligar o microfone. Fez a participação, desliga, senão nós pegamos aí todo o barulho que acontece ali perto ao banco de reservas das equipes, né? Vamos lá. Trabalhando mais uma vez São Miguel da Boa Vista pelo meio, o Fernando fez o corte providencial, fez boa abertura aqui pela lateral direita. E aquilo que eu falava agora há pouco, né, Gilney? O campo está escorregadio, está molhado. Com certeza, está molhado, a chuva abençoada que chegou nesses últimos dias aí dificulta um pouco hoje os jogos. Vem a equipe de São Miguel da Boa Vista. Pelo meio, recuperação, Saltinho, trabalha no círculo central, boa abertura. Mais uma vez, aqui pelo lado direito, sobe a equipe de Saltinho. Primeira falta da arbitragem, já marcada, já cobrada, tem pressa. Dinho, dedinho, a devolução foi para o jogador da número 13, que é o jogador número 13 de Saltinho. Não está aqui Daniel. Vem mais uma vez, São Miguel da Boa Vista, pelo lado esquerdo, pelo meio, veio o corte providencial, jogou contra a pátria. O Gelson chegou com tudo, hein, Sérgio, para fazer o cruzamento, mas o campo molhado acaba pesando um pouco, né?
É escanteio, é o primeiro escanteio da partida, ele é favorável para a equipe visitante, San Miguel da Boa Vista. Já já teremos bola na área, preocupação para o goleiro Marcelo. A defensiva se organiza, da equipe de Saltinho, a parte ofensiva da equipe de San Miguel da Boa Vista. Aí escanteio cobrado, chuveirando, subiu, passou por todo mundo, lá do outro lado, acabou sobrando para a equipe de Saltinho, que vai trabalhando a bola mais uma vez, agora lá pelo lado esquerdo, tentando subir, trabalhando a bola no meio do campo. A bola teve o domínio do Vilmar, Vilmar despachou lá na frente, tentou fazer a ligação para o rápido Itamar, veio na cobertura e tem lateral a equipe de Saltinho. São os instantes iniciais, né? Instantes iniciais do jogo, primeiro jogo do dia. Teremos nesta manhã a grande final no Veteranos, no início da tarde, 15 horas, teremos a final do feminino, onde a equipe da casa recebe Santa Terezinha do Progresso, e às 17 horas a grande final do Força Livre. Mais uma vez Saltinho recebe a equipe de San Miguel da Boa Vista. De parabéns à equipe da casa, né? Olha Saldinho, da longa distância na perna direita, foi firme o goleiro Porco, fez grande defensiva Jefferson. E tudo dentro do esperado. Nós temos aí a ambulância, temos a segurança também com a Polícia Militar e um bom público presente também aqui no estádio. É, primeira partida do dia, como mencionávamos agora há pouco. À tarde provavelmente teremos aí uma participação ainda mais expressiva do público. Já já os nossos cinegrafistas mostram aí também a torcida, mostram também a ambulância. Pessoal aí, os cinegrafistas estão com retorno, temos que ter o retorno aí para nós acompanharmos o trabalho aqui conforme a narração, Jefferson. Deixa eu conversar aqui com o Leandro, atleta aqui da equipe de Saltinho. O que está achando dos primeiros instantes aí, Leandro? Assim a equipe está se entrosando, nos primeiros minutos é um pouco difícil, né? Mas o campo um pouquinho escorregadio, mas acredito que sairemos com a vitória. Boa sorte então para a equipe de Saltinho, esse é o Leandro que está esperando também sua chance de entrar em campo aí para jogar nessa grande final. Falta favorável para a equipe de Saltinho, vai para a cobrança o Tazin, é lado direito, vai subindo, vai tentando trabalhar a equipe da casa. Fez o lançamento lá para a grande área, a tentativa foi com o Daniel. A defensiva acabou subindo, agora acabou se trompando ali o Anderson com o goleiro Porco, Jefferson. É, o Porco ali saiu para fazer a defesa e encontrou pelo caminho o atacante da equipe do Saltinho. Mas lance de jogo acontece, falta no goleiro que já vai para a cobrança. Goleiro Porco para a cobrança, tiro de meta, lá na frente, tentando fazer a ligação. Lá do lado esquerdo, escapou o Gelson, em velocidade, foi para o fundo do gramado. Conseguiu a recuperação, chegou o Fernando Pacaça e roubou a bola favorável para a equipe de Saltinho. Na sequência, acabou tocando fora e é lateral para a cobrança. Vai o Cafu, capitão da equipe de San Miguel da Boa Vista, agora deixando a bola para o garotinho Fábio. O Pacaça ligado aqui pelo lado esquerdo, Sérgio. É, ligadaço. Fez um corte providencial impedindo uma possibilidade de gol da equipe de San Miguel da Boa Vista. Pelo círculo central do gramado, trabalha o jogador do número 20, que é o Nego. Nego tentou a ligação, mais uma vez, veio a interferência. Quem está por ali é o garotinho Tazin. Briga de um lado, Sassarica de um lado, bola de outro e a arbitragem diz que é falta favorável para a equipe de verde, para a equipe visitante, para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Vai para a cobrança o Fábio. Tazin acabou encostando a mão na bola, mas a equipe ligada, a equipe do Saltinho também. A defensiva, duas grandes equipes, né? Quando se fala de futebol veterano, se fala de experiência, se fala de muito tempo já de atuação, né? Então é um jogo que muitas vezes é mais definido na técnica do que no físico, né? Até porque o fôlego muitas vezes não ajuda mais. Marcelo na defesa, espalmou o goleirão Marcelo, lá pelo lado esquerdo, tem pressa, é bom momento, é contra-ataque para a equipe de Saltinho, acabou tocando errado, veio a recuperação do Signor, pelo meio, trabalha o jogador da número 11 para a equipe, é o Marcelo, né? Lá para o lado direito, já vem a recuperação mais uma vez da equipe de Saltinho. Os primeiros momentos a gente vai identificando os jogadores, né? E aos poucos a gente também já tem uma condição melhor para levar todas as emoções. Briga pela bola, é o capitão Anderson, domina,
carrega na perna direita, recebeu a marcação, não se entendeu por ali com o jogador da número 13, que é o Daniel, e acabou perdendo a bola. Veio a recuperação por parte da equipe de São Miguel da Boa Vista. Os atacantes ali é o Daniel e o Anderson, a dupla de ataque da equipe de Saltinho. Lá pelo outro lado, vem a reposição, bola em lateral, trabalha a equipe de São Miguel da Boa Vista. Recebe o Papi, a devolução pelo meio, carrega, chega até o Cafu. O Cafu que pelo meio tenta resolver. O Dinho dá 5, de 5 com 5, ficou melhor para o Dinho. Vai o jogador Daniel, carrega na perna direita, vai em velocidade, recebeu a cobertura, tocou o Fábio para escanteio, primeiro escanteio para a equipe de Saltinho, Gilnei. Vai para a cobrança o Tazin, pelo lado direito. Preocupação para o goleiro, goleiro Porco, né? O Marcelo é o goleiro da equipe de Saltinho. Só estava corrigindo por aqui, Adenilson 16 na reserva por aqui, Sérgio. 16, Adenilson na reserva. Olha só, bom momento! O Adenilson aqui está na expectativa. Adenilson, dá para vencer essa? Ah, eu acho que o nosso time é bem competitivo, eu acredito que nós vamos sair daqui com a vitória, que nós trouxemos essa disputa em casa, já é um fator que favoreceu nós. E o nosso time é bastante guerreiro, acho que vamos ganhar sim. Adenilson aqui ativo na torcida aqui também para a equipe. Jefferson? Temos o Wilson da comissão da equipe de São Miguel, que vai dar uma palavrinha, o que ele está vendo desse jogo, o que dá para tirar desses minutos iniciais? O começo do jogo sempre é meio difícil, porque a equipe da casa vai dar uma pressão sempre. Mas a nossa equipe vai suportar bem essa pressão aí e vamos em busca do resultado. Aí o Wilson. Trabalha o Tuca, lá do lado direito. Tentou a jogada individual e acabou entregando a posse de bola. Vem a equipe do São Miguel da Boa Vista. O jogo é movimentado. O campo é escorregadio, é necessário um pouco mais de cuidado. Esse gramado aí vai sofrer com 3 partidas hoje, né? Tá, apesar de ter uma boa drenagem, está bastante molhado. A chuva veio, graças a Deus a chuva veio, mas o gramado vai sofrer um pouquinho com 3 partidas hoje, com certeza. Goleiro Marcelo vai fazer reposição, bola para a equipe, Sérgio, de Saltinho. Sim. O Osmar destacava aqui em off por aqui que um dos melhores estádios aí da competição Lasberg deste ano foi o estádio de Saltinho, Sérgio. O Saltinho aqui. Lembrando que é a primeira edição da Taça Lasberg de futebol regional de campo. É uma iniciativa que começou aí por Saltinho, viu, Gionei? Por Tigrinhos. E aí depois Saltinho aderiu à ideia, Santa Terezinha do Progresso aderiu à ideia, Bom Jesus do Oeste também, Tigrinhos. E aí se formaram esses 5 municípios e a competição aconteceu com muito êxito. E hoje nós temos as grandes finais. Defensiva, afastou mais uma vez, tentou lá na frente com o Daniel. A jogada agora é feita pelo Anderson. De Anderson para Daniel. E o pessoal ficou pedindo pênalti. Ficou pedindo pênalti a equipe de Saltinho. O Adesir diz que nada foi, mandou seguir, mandou levantar e segue o jogo. No replay aí, na hora que o Daniel foi fazer o chute, acabou sendo atrapalhado, digamos assim. Saltinho pressionando aí, Sérgio. Mais uma vez, chegou por ali a equipe de Saltinho. Agora é o São Miguel da Boa Vista, bola longa, lá na meta, próximo da meta do goleiro Marcelo, ele apenas saiu e ficou acompanhando. Sérgio, lembrando que pelo feminino, o jogo esse que ocorre às 15 horas, não tem equipe feminina, não teve na competição Lasberg equipe feminina em Bom Jesus do Oeste, então foram 4 equipes femininas, sendo elas de Saltinho, Tigrinho, Santa Terezinha do Progresso e São Miguel da Boa Vista. Santa Terezinha, então, que enfrenta Saltinho nessa final que ocorre às 15 horas e você acompanha todas as emoções aqui pela TV Tribuna. Agora nós fizemos a nossa parte primeira hoje pela manhã com a transmissão do Veteranos e a parte da tarde. Olha, mais uma vez, chegada no pé direito, Daniel! Faltou um pouquinho agora de precisão para o Daniel. Começa São Miguel da Boa Vista, mais uma vez, pelo meio, trabalha. É o Jever, né? De Jever para o jogador da número
2, que foi o Fábio. Agora já vem aqui na frente, na cobertura. Tazinho. Fernando. Explodiu para cima do jogador Bordog. Ele que subia com velocidade, Jefferson. Nesse começo do jogo nós podemos observar que a equipe de São Miguel tem um pouco de dificuldade para criar as jogadas, mas está escapando. Sempre sai com o Gelson, tenta jogar com o Bordog e uma hora ou outra acerta aí uma furada na defesa e consegue espaço. Agora está sentindo o Jever. Por saltinho, Sérgio, Tazinho joga na frente, joga atrás, zagueiro, atacante. Tá jogando bonito o garoto. Tá aí no gramado, sentindo é o pé direito, né? Tá aí o Jever já levantando, bom jogador por parte da equipe de São Miguel da Boa Vista, né? A arbitragem pedindo um pouco de calma para o reinício da partida. A equipe de Saltinho aproveitando para tomar uma água por aqui. E segue forte e firme aí, valorizando o quesito casa, porque a torcida está grande aqui da equipe de Saltinho. E o técnico Ricardo aproveita para orientar a equipe nessa paradinha. Autoriza a arbitragem, reinicia a partida, é tiro de meta, cobrança por parte da equipe de Saltinho. Vai mandar essa bola lá para frente. Pelo meio, houve o corte. São Miguel da Boa Vista na recuperação com o Marcelo. Pelo meio, briga a equipe de Saltinho, recupera a bola, trabalha mais uma vez, pelo meio, próximo da arbitragem, falta marcada, favorável para a equipe de Saltinho. Vai para a cobrança, ele que recebeu a falta, o Itamar, né? E é mais uma vez, bola lá na área, esperando o Anderson, capitão da equipe de Saltinho, recebendo marcação. Tem também o Daniel, bola pelo chão, aí fica mais difícil para chegar, né? No bate e rebate, mais uma vez agora a cobrança de lateral para a equipe de Saltinho. Quando todo mundo esperava a bola aérea, a bola vai pelo chão, Gionei. Aí mais uma vez a equipe de Saltinho. Pelo meio, briga, recupera, São Miguel da Boa Vista, tenta trabalhar. Lá pelo lado direito, vem o corte providencial. A bola era para o jogador Ademir. Cobrança sendo feita. Tudo certo, tudo em ordem. Sérgio. Agora nos... Vai lá, Jefferson. Nós observamos aí que a equipe do São Miguel de Boa Vista tenta sair para o ataque, mas quem mais trabalhou no jogo até agora foi o goleiro Porco. Teve muito mais trabalho do que o próprio goleiro Marcelo da equipe adversária. É verdade, né? Agora a arbitragem pegou falta por ali. Falta fora do lance da bola, mas está assinalada. E agora sim, pode ser bom momento para a equipe visitante, para a equipe de verde, para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Por lá vai para a cobrança o Fábio. O goleiro Marcelo Pires está por ali na organização da barreira, com apenas 2 integrantes. Vai de perna esquerda a cobrança do jogador Fábio, autoriza a arbitragem, bola na área, vem o corte providencial, afastou o perigo, o Vilmar voltou lá pro jogador Fábio de novo. Trabalha a equipe de São Miguel da Boa Vista no lado direito. Vem o cruzamento do lado oposto, bola no travessão. Ficou se lamentando por ali o Jever. E agora mais uma falta favorável para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Próxima grande área, hein, Sérgio? É, tá o Daniel quem fez a falta. Vai para a cobrança o Gelson. Bom momento para a equipe de São Miguel da Boa Vista, Jefferson. É, São Miguel da Boa Vista vai crescendo na partida, criando jogadas. Neste cruzamento chegou muito próximo ao gol. E agora bola parada, tem chance novamente. O gramado está liso, propício para um chute aí para complicar a vida do goleirão Marcelo. Jefferson, lembrando que a equipe de São Miguel da Boa Vista está tentando bola aéreas, né? A equipe de Saltinho, como uma equipe forte, dificulta a bola rasteira, né? Então a equipe de São Miguel da Boa Vista está tentando bola aérea. Olha só, vai para a cobrança o Pape. O pessoal está por ali no empurra-empurra. O Anderson também, o Bordog. E o pessoal deixa para lá, a arbitragem está por ali também. O pessoal já está com ânimos alterados, né? Ainda bem que o clima favorece, né? O clima tá agradável. Se tivesse feito uma encomenda com o clima nessas condições, em torno de 20 graus é a temperatura,
E o pessoal está esquentando a cabeça por ali. Agora já está tudo organizado. Pessoal experiente, né? Pessoal veterano, os técnicos pedindo calma e vai dar tudo certo. Próxima bola está o jogador Papi e também está o Gelson. Eu vou de Gelson, viu? O Gelson vai ali na perna direita ou vai passar pela bola. É jogada ensaiada. Papi também está por ali. E é perigo pro goleiro Marcelo, tá preocupado. A arbitragem vai autorizar, tá conversando com o pessoal lá dentro da área, conversando com o Fernando, é o Neguinho, popular Neguinho, a descer da Liga de Maravilha. Agora sim, autoriza a arbitragem, vai pra cobrança. Papi vai pra bola, chutou mal, deu rebote, agora veio o rebote. Eu, pra mim, foi jogada ensaiada essa aí, viu? O Papi chutou muito certo em cima da barragem, abre a barreira e o Gelson veio de perto da esquerda, Jefferson. É, a tentativa era essa mesmo, bem como você deduziu aí, Sérgio. Pena que não deu certo, mas na sequência o chute pra fora e já bola ao chão. A equipe de saltinho. Tentativa foi com o Daniel. Daniel vai em velocidade. No lado direito veio a cobertura. É o Jever. Brigou pela bola o Daniel. E a arbitragem está dando falta de ataque. E a torcida está junto com o jogo, viu? A torcida está participando. Vem a cobrança de falta por parte da equipe de São Miguel da Boa Vista. Cobrança feita, bola alçada, lá na frente, tentativa é com o Bordog, Dinho, veio bem na cobrança, veio bem na cobertura, né, afastou a gorduchinha. Sérgio. Sim, Jefferson. O goleiro Márcio, reserva da equipe de São Miguel do Boa Vista, e o que está faltando para entrar nessa defesa aí? Eu acho que está faltando fechar mais um pouco o meio, né, nós estamos jogando com três atacantes, quem sabe seria o momento do Ademir voltar, ajudar um pouquinho o meio para compactar mais o meio de campo. Palavras do Márcio. Tá aí, o Márcio participando também. É a nossa reportagem, o Jefferson Nardi conosco, por parte da equipe de São Miguel da Boa Vista. O Gilney Argenta cuidando aí por parte da equipe de Saltinho, a equipe da casa. Temos mais uma vez lateral que vai ser cobrado pelo jogador da número 2, que é o Fábio. Fábio, cobrança de lateral, lá na frente, tentando... O ataque veio bem na cobertura, o Tazim, de Tazim para o Itamar, veio a recuperação, agora o Itamar fez falta para cima do jogador Cafu, é o capitão da equipe de São Miguel da Boa Vista. Olha, o Cafu tem até uma certa aparência com o semelhança. Cafu, Jefferson. Justamente, semelhança aí, né, o Cafu aí da Copa do Mundo, né? Quem não conhece o Cafu, quem com certeza, conheceu, né? Tem qualidade suficiente para representar, até pela semelhança. E podemos observar também, Sérgio, um jogo equilibrado, né? Um jogo muito bom nesta manhã e as duas equipes buscando com certeza o gol. É, Saltinho começou com melhores oportunidades. Agora São Miguel da Boa Vista vem na reabilitação. Falta cobrada. Veio o Tazinho na cobertura, sobrou para o Papi. São Miguel da Boa Vista carregando pelo lado direito, o Daniel apenas na cobertura, veio na defensiva o jogador Márcio, Sérgio. E é reposição bola para a equipe de Saltinho, Gilney. Estou aqui com o Tarci. Tarci, o que está faltando aí para sair o gol? Ah, o jogo está bonito, está pegado, né? Mas daqui a pouquinho acho que vai dar certo, vamos conseguir fazer o nosso aí. Dá para ser campeão, Tarci? Dá, com certeza dá. Se é o Tarci, então, que está aqui na reserva também da equipe de Saltinho. Vem a Sérgio. Equipe de Saltinho, bola pelo meio, veio a cobertura providencial. Briga por ali o Dinho. Também ao chão o jogador da número 7, que é o Vilmar. Lá do lado direito sobrou para o Ademir. E a arbitragem pegou falta de ataque, né? Falta de ataque, falta favorável para a equipe de Saltinho. E vai chuveirar a bola lá na área do goleiro Porco. Vai autorizar a arbitragem, vai para a cobrança. O pessoal vai se organizando. É o que eu falo, né? A experiência. Para que passar todo o campo se pode chuveirar essa bola direto lá na área. Vai sobrar para o Itamar. É ele. Vai fazendo a cobertura. Puxa na perna direita. Conseguiu cruzar essa bola. Veio a cobertura providencial da defensiva de São Miguel da Boa Vista. Mais atrás. Trabalha o Jever. E acabou
explodindo para cima do jogador de Saltinho e a bola vem em reposição de tiro de meta para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Olha, pelo meu são 22 minutos da primeira etapa da partida. Até o momento, uma partida equilibrada, uma partida onde as duas equipes tiveram boas oportunidades. Como mencionava agora há pouco, Saltinho começou melhor, teve mais oportunidades, São Miguel da Boa Vista veio na reabilitação e agora nós temos falta favorável para a equipe de Saltinho. Tazinho acabou sendo empurrado pelo adversário, agora vai tentar cobrir a área lá, Sérgio. Essa jogada aí vai acontecer com frequência. Por quê? Porque o campo está escorregadio, então você carregar uma bola, trabalhando ela ao chão, é muito mais difícil do que alçar ela lá na área. Acabou subindo por lá o jogador da número 20, é isso, o Nego. E acabou tocando em escanteio que vai ser cobrado pelo Itabari. É oportunidade para a equipe de Saltinho. Muito obrigado você que nos acompanha em toda a grande região do oeste de Santa Catarina. Você que está conosco em outras regiões do nosso estado catarinense. Receba um beijo no seu coração nesta manhã especial de domingo. Festa esportiva. Estamos no município de Saltinho. Hoje é 6 de fevereiro de 2022. Bola alçada. Subiu. Legal, legal. O Anderson. Sentiu, né? Lembrando que o Anderson veio aqui para receber atendimento na parada do jogo anterior. E pelo jeito ele está com problema na perna direita, né? Perna esquerda, aliás. Na região da coxa, né? Acabou colocando ali uma proteção e houve Sérgio. O choque foi com o Papi, é isso? Sérgio, eu tô com o Fábio aqui e ele vai falar para nós o que precisa melhorar, o que precisa ser feito, corrigir para chegar ao primeiro gol. Na verdade, acertar o meio de campo, o time deles é entrosado, joga tempo junto. Acertar o meio de campo e tentar fazer o primeiro gol para dar tranquilidade para a partida. Beleza, boa sorte para você. Muito bem, isso aí foi o Fábio, né? Vamos aproveitando, é a parada técnica agora, isso, né, Juninho? Isso aí. Sérgio, deixa eu conversar um pouco com o Marcelo aqui. O Marcelo que trabalhou bonito aí nesses primeiros instantes do jogo. Dá para vencer essa, Marcelo? Bom dia aos ouvintes da TV Tribuna, aos munícipes de Saltinho. Sim, o nosso time está bom. Só estão faltando alguns detalhes, mas acho que dá para nós ganhar essa partida aí com certeza. Valeu, boa sorte, Marcelo. Marcelo, goleirão da equipe de Saltinho, que trabalhou bonito aí nos lances aí nesse primeiro tempo. Segue 0-0 aqui em Saltinho. É o primeiro jogo deste domingo. É o final do veterano, a experiência em campo. Teremos possivelmente alguns jogadores, Sérgio, aí do veterano também no Força Livre no final da tarde. Sim, Jefferson. Goleiro Porco teve bastante trabalho nesse início da partida. Vai dar sua palavrinha, uma análise aí desse início do primeiro tempo. Jogo truncado. As duas equipes aí estão dispostas ao jogo. Mas vamos continuar no ritmo aí. Nós também tivemos chance. Eles tiveram chance, nós tivemos chance aí. Vamos continuar que dá pra ganhar esse jogo. Um jogo com certeza equilibrado, né, Porco? Com certeza, as duas equipes aí fizeram na primeira fase aí campanhas semelhantes e vai ser decidido nos detalhes aí o jogo. Para quem está correndo, o tempo está ajudando, né? Não tem aquele sol, mas para quem está debaixo da meta aí na trave, com certeza é mais difícil, a bola fica mais rápida, fica mais lisa também. Com certeza, a umidade aí não é amiga dos goleiros, né? Mas vamos lá, vamos seguir no ritmo aí, vamos ganhar esse jogo. Esse é o goleiro Porco, então, boa sorte para ele na sequência da partida. Sérgio, deixa eu conversar com o lateral direito por aqui, o Tazinho, que foi um dos destaques da equipe de Saltinho. Dá para sair daqui com a vitória, com esse título, Tazinho? Ah, com certeza, a equipe é boa também, respeitando o adversário, mas estamos bem preparados, com certeza. Daqui a pouco sai o gol e vamos ficar campeão, se Deus quiser. Já esperava estar na frente no placar, Tazinho? Ah, a expectativa era no começo, mas o jogo está meio difícil, campo bastante pesado, mas a gente vai procurar do gol. Valeu, esse é um dos destaques da partida, como eu falava recentemente, Sérgio. Joga atrás, joga na frente, vai para o ataque. Lateral direito, Tazinho, número 2. Segue manhã de tempo encoberto aqui em Saltinho, o primeiro jogo da grande final da Taça Lasberg. Lembrando que à tarde, 3 horas, tem pelo feminino Saltinho versus Santa Terezinha do Progresso. Às 3 horas você acompanha todas as emoções aqui pela TV Tribuna. Também logo mais, às 17 horas, outra grande final entre Saltinho e São Miguel da Boa Vista, Sérgio. Tudo certo, tudo pronto, vai reiniciar a partida. O Neguinho, inclusive, já está ali no círculo central, mandando o goleiro seguir aí o jogo.
Muito bem, reinício da partida. Fernando na defensiva da equipe de Saltinho. Bola pelo meio, briga de um lado, briga de outro. Sobrou para o Cafu. Colocou no chão, com experiência. Recebeu a falta, diz a arbitragem. E vem mais uma cobrança favorável para a equipe de São Miguel da Boa Vista. O Cafu, que é o cobrador oficial também, junto aí com o Papi e com outros bons jogadores da equipe de São Miguel da Boa Vista. Aí o Papi, ele que vai para a cobrança, né? Na perna direita, a bola alçada, veio a defensiva do Fernando mais uma vez. Sobrou, lado esquerdo, trabalha mais uma vez, São Miguel da Boa Vista, bola pro Bordog, e o Bordog acabou se chocando com o jogador da defensiva de Saltinho. Sérgio, e o Papi, que você bem disse aí alguns instantes atrás, camisa 10, mas tu pode observar também que o Papi joga mais recuado, né? O Papi joga mais ali no setor de defesa, não como nós costumamos ver um camisa 10 mais próximo ao ataque, formando as jogadas, né? Articulando e chegando ao ataque. O Papi, portanto, com a camisa 10, mas ajuda mais ali no setor de defesa e quando sobra um espaço ele avança. Sobe a equipe de Saltinho, lá do outro lado, é para o capitão Anderson. Sassarica, de um lado para o outro, vai para cima da defensiva. Tentou encontrar espaço no meio de três, aí não dá, né, Gilney? Tá sentindo, Sérgio. O Anderson dava anteriormente que ele dava para ver que ele estava sentindo e está sentindo por lá. Muito bem. Bola alçada. Acabou só assistindo agora o goleiro porco da equipe de São Miguel da Boa Vista. Nós temos... placar fechado. Olha, até o presente momento, modesta opinião de minha parte, esse jogo se define no detalhe. É algum vacilo, algum detalhe pequeno que pode definir a partida, porque temos aí em campo duas equipes com bons jogadores e o jogo extremamente equilibrado até o presente momento. É um jogo digno de final, né? As duas equipes merecem realmente aonde chegar. Olha só, trabalha a bola. Anderson, lá do outro lado. A tentativa de ligação era com o Itamar. Veio a cobertura do Providencial. Trabalha a equipe de São Miguel da Boa Vista. Na perna direita. Quem carrega a gorduchinha é o Marcelo. Olha para quem tocar. Puxou pelo meio. Agora sim, tentativa era com o Cafu. Veio o corte. Vem mais uma vez. A recuperação. Boa jogada do Jever. Largou com o Cafu. Na perna direita. Chama a participação do Marcelo. Marcelo recebeu a marcação. Puxa pelo meio. Prendeu, perdeu! Quem prende demais acaba perdendo. Olha que boa enfiada de bola agora. A tentativa era com o Daniel e o goleiro Porco. Saída providencial do Porco agora. O Porco saiu bem para fazer a defesa e se ele não está ligado no lance ali, o risco seria muito maior. Trabalha mais uma vez a equipe de São Miguel da Boa Vista, tem lateral a seu favor, vai o Marcelo para a cobrança, lá do lado direito, tocou curto, por ali a tentativa de jogada era com o jogador Gelson, acabou desarmado, cedeu lateral já foi cobrado, vem Saltinho mais uma vez, trabalha a defensiva, houve o corte pelo meio, a jogada, tentou ligar rápido por ali o jogador da número 7, que é o Ademir, e acabou vindo mais uma vez o corte. Boa a os jogadores, né, digamos assim, a parte defensiva da equipe de Saltinho. Trabalha pelo meio. Recebe, de volta, mais uma vez. O Anderson está vindo buscar essa bola, ela não está chegando lá na frente, o Anderson está vindo aqui no meio de campo pegar essa bola para tentar trabalhar com o Daniel. Sente um pouco mais a dificuldade nesse momento a equipe de Saltinho, que começou com mais entusiasmo, começou indo mais para frente, começou indo com mais volume de jogo e também de jogadores para o ataque. Tem falta a seu favor, a arbitragem já assinalou. O Adesir, ali o Neguinho, autorizou, já foi cobrado, trabalha aqui com o Itamar, a equipe de Saltinho, mais uma vez, atrás, com o Tuca, de Tuca para Itamar, pelo meio, vai tentar ligação com o Daniel, escapou pelo lado direito, tentou pelo meio com o Dinho, foi curta, a bola não chegou no Dinho, veio a recuperação e Dinho, falta agora favorável para a equipe... Será que sobe o cartão? O pessoal aí ficou na bronca, né? O banco de reservas de São Miguel da Boa Vista ficou na bronca na chegada do Dinho para cima do jogador Ademir. O Ademir ficou sentido, inclusive está no chão, né? Sentindo aí, reclamando com a arbitragem, a torcida na bronca, mas o juiz mandou seguir.
O Ismael Matos aqui, que é o assistente do lado direito do Neguinho, pediu pro pessoal tomar calma e que tá tudo certo. Olha só, subida da equipe do São Miguel da Boa Vista. Lá pelo lado direito, trabalha pelo meio. Mais uma vez, o Marcelo. Marcelo recebeu o Cafu pelo meio. Mais uma vez, a tentativa era com o Marcelo. E agora a falta do Marcelo. Falta de ataque da equipe de São Miguel da Boa. Boa subida por parte da equipe visitante. E a torcida e o pessoal aqui reclamando de cartão amarelo aí pro Marcelo, hein? Tá aí, portanto, falta favorável para a equipe de Saltinho. O Marcelo que acabou chutando após o apito do juiz, né? É, a bronca foi em cima disso, né? O Marcelo é um bom jogador e em alguns momentos ele acaba prendendo muito. Foi o segundo lance que o Marcelo acabou prendendo bastante a bola. Vem Saltinho, trabalha mais uma vez. Próximo ao círculo central do gramado. Lá na frente, a bola é para o Itamar. Recebeu, vai tentar trabalhar com o Anderson. Boa jogada do Itamar, bola de um lado para o outro. Sassaricou por ali o Itamar, agora sobrou mais uma vez, tentou fazer ligação e parou na marcação do Papi, a bola se perdeu em profundidade, vem reposição apenas em tiro de meta para o goleiro Porco da equipe de São Miguel da Boa Vista. Os dois técnicos atuantes aí à beira do gramado, não é verdade, Jefferson e Gilney? É, os dois técnicos estão ali bem atentos às jogadas, estão conversando com a equipe, estão orientando, os jogadores também estão ligados. Olha só a tentativa a longa distância por parte da equipe de São Miguel da Boa Vista. E o goleiro Marcelo apenas ficou olhando a jogada e vem reposição. Sempre o Tyson, né? O Tyson que faz a cobrança por parte da equipe de Saltinho. Tiro de meta, esse foi mais curto, lá no lado esquerdo. A equipe de Saltinho com dois professores por aqui, o Adnilson e o Adilson Ad. Os professores por aqui que estão no comando por aqui, ativo pela equipe de Saltinho. É a dupla Adilson e Adnilson, né? Pode até ser dupla sertaneja, né? Isso aí, Sérgio. Trabalha pelo meio, Itamar. Dei Itamar para o jogador. Acabou recebendo a falta. Falta cometida pelo jogador da 12, que é o Signor, para cima do Tazin. É, o Signor agora arrepiou para cima do jogador da equipe do Saltinho. Falta marcada, bola na área e vem perigo para a equipe, para a meta do goleiro de São Miguel da Boa Vista. Vai Chuchu, verá a bola mais uma vez lá na grande área do goleiro Porco. Bola cobrada, quem sobe, sobrou pro Dinho, acabou se atrapalhando. Deu defensiva, afasta a defensiva. Bordog subiu, jogou para trás, mas deixou a bola lá pro jogador Papi. Falta do Daniel para cima do Papi. Lembrando, Sérgio, que ganha tempo agora e conseguiu, né? A bola chegou até ele, ele protegeu bem, jogou o corpo, usou o corpo, ganhou a falta. Lembrando, Sérgio, que são três alterações em cada tempo, né? No intervalo, as equipes podem fazer as alterações que quiserem, né? Podem até mudar todos os jogadores, né? E segue aí o time principal do Saltinho. Pelo meu jogado, 32, 43 segundos, primeira etapa da partida, primeiro jogo do dia. Lembrando que às 15 horas nós teremos a grande final no feminino e na sequência a grande final no Força Livre. Agora o Daniel sobrou sozinho e faltou pontaria para o Daniel. Tá se lamentando, Daniel. Que foi isso, hein, Sérgio? Quase que a equipe de Saltinho abre o placar nesse lance do Daniel. Ele que nem esperava, né? Mesmo não tendo a altura aí dos adversários, nem esperava essa bola chegar até ele, quase abriu o marcador. Passou pela defensiva, passou pelo goleiro Porco, passou pelo zagueiro e sobrou pro Daniel. Eu até concordo contigo, Jonei. Ele não estava esperando muito essa bola, porque se ele espera, era só dar uma calibrada, Jefferson, pra bola ir pro gol. Justamente. E agora o Porco está pedindo atendimento e também o camisa 2, o Fábio, recebe atendimento no campo. A arbitragem autorizou, então, nesse momento aí, os atletas recebem um atendimento e nós podemos observar que o jogo segue naquele caminho do início, né? Um jogo bastante batalhado, um jogo brigado e bastante equilibrado, e se encaminha nisso aí até o desfecho do primeiro tempo. Sérgio, o esporte é isso, o esporte é vida, o esporte é prazer, o esporte é alegria. Acabando a Covid, se encerrando essa pandemia,
pessoal voltando às atividades, né? A torcida por aqui presente, apoiando a equipe de Saltinho. Dá para ver o quanto o pessoal aí ama o esporte realmente. Muito bem. Aí, portanto, as emoções da final da primeira Taça Lasberg, a competição inédita. Fábio teve que sair. Teve que sair quem, Jefferson? Saiu para o atendimento. Agora a arbitragem vai autorizar a volta. Bola na defensiva. Despachou por ali o Pape. Lá na frente, procurando o Bordog. Nas costas do Bordog. A bola lateral vai ser cobrada pelo Gelson. Gelson para Bordog. Ajeitou com categoria. No peito recebeu de volta. Bordog dentro da grande área. O pessoal aí acabou pedindo falta, a arbitragem diz que não houve nada, trabalha por ali o Ademir, de Ademir para o jogador da número 12, trabalha mais uma vez por ali a equipe, o Signor, lá do outro lado, sobra para o Pape, ou melhor, ali foi, o Pape mesmo, né? Agora ele fez um recuo ali, Jefferson. Ele tentativa ali de cruzamento na área, a bola foi mais para o goleiro do que para os atacantes, tranquilo, fez em segurança. Trabalha a equipe de Saltinho, mais uma vez, pelo meio, bola com o Tuca. Carregou, passou pelo primeiro, vai tentar mais uma vez, olha o Tuca, foi pro fundo, vai tentar o cruzamento, recebeu marcação na categoria pro jogador Anderson. Que foi isso do Tuca, hein? Fez fila no cruzamento pro Marcelo, acabou dominando mal a bola. Olha só, o Tuca passou pelo primeiro, pelo segundo, chamou para dançar o terceiro, largou na área e o Anderson acabou não conseguindo dominar legal a bola. Depois tentou ali cavar um pênalti, mas aí já foi tarde. Vem mais uma vez a equipe de Saltinho, a equipe da casa, carrega a bolinha, a gorducha lá pelo lado esquerdo, tentou jogar com o Itamar. Pelo meio, veio a cobertura, sobrou a bola pro Tuca, na perna direita, de um lado pro outro. Eu acho que a boa não é a direita, viu, Gilney? Porque senão também teria mandado de direita essa aí. Quase, Tuca novamente. A equipe de Saltinho tá criando um pouco mais, hein, Sérgio? E Sérgio, tem jogador caído. Ficou sentindo camisa 15 da equipe de São Miguel do Boa Vista, jogada sozinho na verdade, não teve participação do jogador adversário, o camisa 15, vou confirmar, o Gelson, né, tá no chão, tá no gramado, tá sentindo forte dores, pediu atendimento, vai vir massagem, vai vir um spray mágico para ver se ele consegue aí retornar à partida. Adi, já esperava uma equipe de São Miguel do Boa Vista forte para cima aí nesse primeiro tempo? Ah, sim, a gente sabia que ia ser um jogo bem difícil. A equipe deles é bem qualificada e está sendo aquilo que a gente esperava. Esperamos daqui a pouco conseguir achar o gol lá. Nossa equipe está um pouquinho ansiosa, com bastante ansiedade, mas acredito que daqui a pouco as coisas vão acontecer naturalmente e o gol vai sair. Beleza, esse é o técnico aí da equipe de Saltinho, Sérgio. Tô com o Ricardo aqui, o técnico da equipe de São Miguel da Boa Vista, e uma análise desse primeiro tempo é bastante equilibrado, né, Ricardo? Ah, bastante equilibrado, sim. Nós sabíamos que, principalmente no começo do jogo, eles iam vir forte para cima, mas a gente conseguiu segurar, por enquanto, essa primeira metade do primeiro tempo e conseguimos controlar o jogo. Agora está bem pareio e vamos continuar com essa pegada para ver se conseguimos fazer um golzinho logo. E agora essa imagem preocupa também o Gelson no chão, um jogador importante para a equipe, né, que colabora bastante no ataque. Ah, muito importante, sim. Ele colabora muito lá na frente e marca muito. Tomara que dê para ele continuar no jogo. Valeu, então, palavras do técnico Ricardo. É preocupação, né? Preocupação para o técnico, bom jogador, o Gelson, caído no gramado. Preocupação também dos demais integrantes da equipe. O pessoal até já correu lá para abrir o portão para o pessoal da ambulância fazer atendimento. E o técnico, inclusive, já mandou o Neco aquecer. Olha só, preocupação, portanto, para o técnico Ricardo, que acabou de falar com a reportagem do Jornal TV Tribuna, neste momento da partida. Pelo menos já são 38 e 39 praticamente da primeira etapa da partida. Claro que teremos aí acréscimo em função desse atendimento e de outros momentos em que a bola acabou sendo parada, né? Então, portanto, teremos aí a reposição bola daqui a pouquinho mais, já com mudanças na equipe de São Miguel da Boa Vista.
Deve entrar quem aí no lugar do Gelson? O Ricardo tinha chamado o Neco, vamos confirmar se é isso mesmo. É, o Neco com a 16, estava ali próximo, mas acho que não vai dar, não vai ser ele o... Quem sabe o técnico até vai aguardar um pouquinho para saber exatamente qual que é a condição do Gelson, se pode ou não, mas eu para mim acho que não volta não o Gelson. Trabalha a equipe de Saltinho, lá pelo lado esquerdo, bola rolando, bola alçada, aqui do outro lado, vai correr, se esforçou todo por ali, mas não deu para chegar o Daniel nessa jogada, e apenas temos a reposição em lateral para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Tem mais jogador caído. Mais jogador no chão, Sérgio. Dá para ver qual, por aqui qual o atleta que é. Ficou sentindo. Campo molhado, campo pesado, né? Acaba muitas vezes sem pretensão aí o jogador adversário cometendo falta aí, muitas vezes até lesionando o atleta adversário. Era o Ademir, né? Tá tudo certo com o Ademir. O árbitro Neguinho tá na expectativa em relação ao retorno ou não do jogador Gelson, da equipe de São Miguel da Ademir. Boa Vista. Ademir vai precisar de atendimento também, Sérgio. Olha só, mais um jogador que precisa de atendimento. O Ademir está falando que não, viu? Não sei se vai dar para o Ademir continuar. Mais uma preocupação para o técnico Ricardo da equipe de São Miguel da Boa Vista. Deve entrar então o Neco. Tá o aí. Neco está em campo. Está aí o Neco com a 16. Entrou no lugar do Ademir, é isso? Isso, lugar do Ademir. E no lugar do Gelson, nós já temos algum substituto? Está no aquecimento por aqui, o 19. 19 não tem por aqui na minha lista, hein, Sérgio? É, o 19 ainda não temos relacionado. Daqui a pouco nós teremos a informação detalhada. Lateral. Mas não deve ser ele. Esperando atendimento aí do atleta, Marcelo. Lateral favorável para a equipe de São Miguel da Boa Vista. São as emoções da primeira final da Taça Lasberg de Campo Regional. Lembrando que além das duas equipes que nós temos no gramado, que é São Miguel da Boa Vista e Saltinho, a equipe da casa, nós tivemos também na participação do naipe masculino, Santa Teresinha do Progresso, Bom Jesus do Oeste e Tigrinhos. Agora falta para cima do Anderson, ficou sentindo o Anderson. Ficou no chão o Anderson, hein? Um dos atletas de destaque, capitão da equipe de Saltinho, que estava sentindo também aí nos primeiros lances da partida, né? A perna direita, né? Mas segue na partida o Anderson. É bom momento para a equipe da casa. Tá por ali o Itamar, tá por ali também o Dinho. É bola próximo ao bico ali da grande área, preocupação para o goleiro Porco. E é bom momento para a equipe da casa. E olha, tá voltando. Contrariando as previsões, o guerreiro Gelson tá de volta para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Olha só. Já vai para a barreira. Já vai para a barreira. E sobrou para o Itamar. Preocupação. Olha, para quem bate bem ali é bom momento, viu? Vai bola. Eu, para mim, vai bola direta. Tentou o cruzamento. Voou baixo por ali o Anderson. Não encontrou nada, Gilney. Buscou a cabeça sem cabelo do Anderson lá, mas não deu certo. Olha, eu não sou aquela coisa de categoria, mas eu, para mim, é bola para mandar direto pro gol. É bola escorregadia. O campo tá molhado, Gilney. Com certeza, Sérgio. Era bola para pôr lá dentro. Vem São Miguel da Boa Vista, bola lá na frente, vem na cobertura o Tazim. Tudo calmo, coloca a gorduchinha no chão, olha para quem tocar, tem o Fernando a seu lado, vai sobrar o toque para o Fernando, mais atrás, o Fernando vai despachar, veio o corte providencial pelo meio, vem a equipe de São Miguel da Boa Vista no primeiro, na primeira tentativa, o Neco tentou por cobertura. O Neco teve a oportunidade, teve o espaço, chegou bem no ataque e finalizou buscando seu golzinho nessa reta final de primeiro tempo. Eu ia dizer, Sérgio, que São Miguel da Boa Vista está esperando um tiro certeiro, né? Se recuou um pouco mais, ficou um pouco mais atrás para tentar o tiro certeiro aí, deixando a equipe do Saltinho andar. Muito bem, tá aí portanto. Vamos adequando aqui todas as situações possíveis. Bola mais uma vez sendo trabalhada
pela equipe de São Miguel da Boa Vista. Pelo meio, tá aí, Cafu, habilidoso Cafu. Colocou no chão, lá do outro lado, vai trabalhar com o Papi. Olha para quem tocar. Mais uma vez, Cafu recebeu, trabalhou, prendeu. Vai largar lá do outro lado de novo pro Papi. Papi lá na frente, para ninguém agora. É, o Cafu fez o controle de bola no meio do campo, soltou pro Papi, o Papi tentou o lançamento, mas ninguém entendeu, saiu para ninguém, bola já está em campo novamente. Vem a equipe de Saltinho, a arbitragem mandou seguir, disse que não houve falta, pediu a falta por ali o jogador Márcio. Agora sim, né? A arbitragem do Neguinho disse que sim, que houve falta, a falta já foi cobrada, vai ser cobrada pelo Tyson. Olha, mais uma vez, o pessoal vai se organizar na grande área. O Tyson vai para a cobrança, primeira coisa que ele fez, já olhou para a área. E vai lá, chuchu verando, bola para a área do goleiro Porco. O Anderson teve dificuldade, agora sim fez o domínio. Tem o Daniel, Daniel vai cruzar essa bola pelo chão. Veio o corte providencial, o Dinho fechava por lá. Mais uma vez sobrou a bola na perna direita do Tazin. Chegou com força, chegou com vontade. Essa se vai dentro, preocupa o goleiro. Quase, quase, hein, Sérgio? Tazin, que está sendo um dos destaques número 2 da equipe de Saltinho. Quase chega lá dessa vez, hein? Goleiro Porco vai fazendo aí a reposição em tiro de meta. Na defensiva trabalhou o Tyson. Pelo meio, briga de um lado, briga de outro. Bola sobrou com o jogador Signor. De Signor a tentativa era com o Papi. Veio a cobertura do Tazin. Tazin pelo meio para o Itamar, escorregou, chegou Cafu na cobertura. De Cafu mais uma vez para o jogador ali que é o número 12. Veio a cobertura e é lateral favorável para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Grande final da Taça Lasberg de futebol. Nesse domingão aqui em Saltinha. Mais uma vez, cobertura agora pelo meio foi do Tuca. Lateral de novo. Cobrança sendo feita, já foi feita. Fábio, de Fábio para o Cafu, pelo meio. A cobertura foi do Tyson, lá do outro lado. Sobrou a gorduchinha, vai trabalhando com ela o Márcio. Largou lá na frente, Anderson. Sempre o Anderson é a referência de Saltinho no ataque, junto com o Daniel, logicamente, mas a bola primeira, quem organiza, quem comanda é o Anderson, que agora recebeu escanteio, conseguiu um escanteio para a equipe de Saltinho. Itabar vai para cobrança. E o jogador camisa 10 da equipe de São Miguel da Boa Vista está crescendo na partida e fazendo bons desarmes, bons cortes e ajudando no setor defensivo com certeza. Trabalhando mais uma vez. Bola por baixo, né? Aí fica difícil. Escanteio por baixo é difícil. Itamar, mais uma vez, tentou o toque, vai por lá, evitou a saída do Signor, mandou a bola para a lateral, veio o corte providencial, Itamar colocou ela no chão, vem mais uma vez o lança. O Daniel não estava esperando essa, viu? Se perdeu, foi cobrado pelos companheiros. É verdade. Os companheiros aí ficaram na bronca com o Daniel. Reposição, bola favorável para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Lateral sempre sendo cobrado aqui pelo lado esquerdo com o Fábio. E é fim de conversa. Sérgio. Sim, vai, Jefferson. Tocou o Papi que vai falar aqui conosco um minutinho. Um jogo bastante equilibrado, difícil, buscando os espaços e agora tentar corrigir os detalhes para a segunda etapa. Com certeza, né? Jogo parelho, jogo pegado, né? E praticamente ninguém teve oportunidade nenhuma, né? Jogo truncado. E tem que ter paciência. A hora que nós abrir aí para tiver uma chance, a gente tem que guardar para poder matar o jogo. O time criou algumas oportunidades, mas também teve trabalho no setor de defesa, né, Papo? Com certeza, né? Mas a oportunidade é clara, clara mesmo de gol, acho que ninguém teve, né? Tá bem truncado, bem amarrado. Vamos sentar agora, conversar no intervalo que o professor tem para corrigir, para nós buscar o gol no segundo tempo e sair com a vitória. Beleza, obrigado. Sérgio, boa sorte para você. Deixa eu falar então com o Anderson, dos destaques aí da equipe de Saltinho, atacante, que sentiu já nos primeiros momentos da partida, né, Anderson? É, eu já vinha com um problema numa coxa aí. Aí começou o jogo aí na primeira jogada mais forte aí, senti, mas final é assim mesmo, né? Tem que ter superação, acho que para ganhar uma final tem que ter vontade e vamos lá.
não vamos esquecer da dor e vamos tentar ganhar esse título. Já se esperava um São Miguel da Boa Vista forte, Anderson? Ah, com certeza, né? Eu acho que o time, né, chegou na final, ele tem os méritos deles, né? Como nós temos nós, ele tem os deles. E joguemos duas partidas, na primeira fase com eles. As duas partidas foram difíceis e a final sempre é complicado, né? Nós estamos com vontade de ganhar eles também, então é assim mesmo. Mas eu acho que a nossa equipe tem condição de segundo tempo sair com a vitória. Volta para o segundo tempo, Anderson? Acho que depende do treinador, né? Por minha vontade eu volto, se precisar, estou aí. Valeu, esse é o capitão, então obrigado, Anderson, boa sorte aí nessa final. Sérgio, eu vou conversar com o Ricardo novamente, e antes ele falou um pouquinho mais rapidamente durante o jogo, agora a gente tem um pouquinho mais de tempo para analisar esse primeiro tempo e o que pode ser feito, o que pode ser corrigido para essa segunda etapa. Ah, começou um jogo bem forte, né? Nós sabíamos que Saltinho já vinha, principalmente aí na primeira metade do primeiro tempo, eles iam vir muito forte. Conseguimos controlar o jogo, não tomamos gol. Agora conseguimos equilibrar e vamos acertar algumas peças. Pena, perdemos o Ademir já por machucado, o Gelson também machucou. Mas agora vamos tentar acertar para conseguir fazer um gol e ganhar no tempo normal aí. O Gelson será que consegue na segunda etapa ou vai ter que fazer uma análise? Eu vi que e também vai ter que ter alguns detalhes aí para a segunda etapa, para fazer algo diferente, para encontrar, quem sabe, um espaço, né, Ricardo? É, Saltinho fecha bem, eles marcam bem. Mas vamos tentar agora achar algum espaço aí. E vamos ver o Gelson, vamos ver agora. Tomara que ele volte, que ele é um jogador muito importante aí para nós. Beleza, então aí o Ricardo, né? Falando a equipe da TV Tribuna, o mundo se liga aqui. Sérgio, deixa eu conversar com o Ad, então. Vai ter algumas alterações para esse segundo tempo? Sim, a gente, analisando o nosso jogo, optou por mexer em algumas peças aí. Vamos fazer, a princípio, no intervalo, vamos fazer uma substituição. Vai entrar o Jair, que é lateral esquerdo, e nós vamos trazer o Márcio para o meio, para tentar dar uma fechada nesse meio e talvez até conseguir atacar melhor. Dá para levantar a taça? Olha, a nossa equipe está com condições de levantar, só nós botar um pouquinho a bola no chão e fazer ela rodar que nós vamos achar o gol e vamos levantar a taça. Uma avaliação desse primeiro tempo, treinador? Um pouquinho de ansiedade e afobação do nosso time, por parte do nosso time. A equipe deles também bem qualificada, marcando muito forte, é difícil, o campo molhado, fica difícil de jogar, e a gente sabe que é veterano, então já tem algumas dificuldades a mais, mas a equipe está se portando bem e eu acho que agora no final deu uma acalmada e melhorou um tanto bem razoável. Eu acho que se continuar nesse pique no segundo tempo a gente vai achar o gol logo. Obrigado então, treinador. O Ad, que está fazendo algumas substituições aí nesse intervalo de jogo aí, para tentar levantar a taça aí do veterano Copa Lasberg. Sérgio, estou aqui agora com o jogador Ademir, da equipe de São Miguel do Boa Vista, que vai fazer para nós também, né, uma análise da sua leitura de jogo desse primeiro tempo, e teve que sair mais cedo, né, Ademir? E agora a gente já vai com aquele pensamento, já vai estudando o que pode ser feito para a segunda etapa, né? Pois é, um jogo bem parelho. Eu acabei sentindo o campo pesado, né, propício para acontecer a lesão, e acabei sentindo a lesão no começo do jogo. Mas o jogo é bem parelho, né? O time deles é bom, mas não temos recuado, jogando igual para igual, até nós estávamos melhor até a metade do primeiro tempo, e segundo tempo vamos para cima, né? Não podemos segurar, né? Os pênaltis para nós não é o que nós queremos, né? O jogo fica mais rápido também, né? O gramado escorregadio, umidade ali, a gente percebe realmente que tem dificuldade, principalmente para os goleiros, né? É verdade, é um jogo difícil até para a arbitragem, por causa que o jogo mais carinho, mais rápido. Os goleiros até agora não foram testados muito, a bola não chegou no gol, né? Só bola aérea quase, jogo troncado, né? E agora ouviu o que o professor tem para falar para essa segunda etapa, né? É, esperamos que continuemos mesmo pegada, né? Mesma pegada, mesmo tá firme, o jogo tá bem parelho. Se continuar assim, a gente tem esperança de chegar no final do jogo com o placar vantajoso. Aí o Ademir, então, palavras do Ademir e a expectativa já para a segunda etapa. Valeu, a gente segue aqui diretamente de Saltinho, grande final do Taça Lasberg de futebol. Iniciamos pelo Veteranos, né? Partida bonita, partida pegada nesse primeiro tempo entre Saltinho e São Miguel da Boa Vista. Eles que se enfrentaram em duas ocasiões também nesse campeonato e hoje decidem então a taça. Logo mais às 3 horas da tarde nós temos pelo feminino, então Saltinho e Santa Terezinha do Progresso. E para encerrar às 5 horas da tarde tem a última partida entre Saltinho e São Miguel da Boa Vista, também a grande final. 3 jogos da final, final inédita, conforme informações que a gente teve, a nossa reportagem teve, final inédita aqui no município de Saltinho, nunca na história, teve 3 finais no mesmo dia por aqui, trazendo um espetáculo do futebol
ao município de Saltinho. Vamos ouvir por ali o jogador Dinho, Gionei. O Dinho, que é o jogador da equipe de Saltinho. Também o Fernando Pacassa, ele que é o secretário municipal de administração. O Dinho é o secretário municipal de assistência social. Vou pegar uma palavrinha com eles também para saber como é que está a expectativa e o jogo até o presente momento. Dinho, o que está achando do jogo até aqui? Bom dia. Bom dia. É um jogo que está bem truncado, né? Por causa que é uma final de campeonato, né? A gente já sabia que a equipe dele são muito qualificada, então é um jogo que é mais bastante psicológico também. A gente tem que marcar e cuidar a equipe deles, né? Mas a gente está procurando, além de um detalhe aí, que a gente vai estar decidindo esse jogo aí pro nosso município de Saltinho. A equipe cresceu no final da primeira etapa. Dá para ser que seja resultado positivo, Dinho? Ah, com certeza, né? Sabemos da dificuldade que é o jogo, mas a gente acredita nos nossos companheiros aí, que com certeza vamos levantar essa taça para o nosso time de Saltinho. O que o técnico passou, Dinho, nesse final do primeiro tempo? Ter mais calma no último trecho do campo aí, que é pra gente deixar pifado o atacante, né? Cuidar, né, nesse sentido aí, no último passo aí, pra gente definir aí pro gol. Valeu, obrigado então, Dinho, conversando com a nossa reportagem aí. Estou com o Fábio, da equipe do São Miguel do Boa Vista, e se a câmera consegue fechar aqui no joelho dele, você pode observar aqui, ó. O que está sendo esse jogo, tá? São detalhes, são coisas que acontecem do jogo, mas você vê a vontade de vencer, né, Fábio? É isso aí, um jogo truncado, um jogo de final, duas equipes qualificadas, e vai ser nos detalhes quem fazer o gol, quase certo vai sair vitorioso. Espero que seja nós, pela vontade, isso. E um grande espetáculo, né, Fábio, com certeza. E o que o professor passou aí para essa segunda etapa como orientação? Isso aí, um espetáculo, as duas comunidades presentes, uma final bonita. O professor passou, na verdade, para ficar atento com o centroavante e o ponta deles, não cuidar e tentar finalizar uma bola para tentar garantir o título aí. Tomara que saímos campeão, né? Que é o que a comunidade quer e o time do Palmeiras, São Miguel Boa Vista. Fábio, e aos poucos também vai retornando o esporte, né? Com tudo que nós vivemos aí nos anos passados, com Covid, com pandemia, e agora o que é bom, o que é saúde, está retornando. É isso aí. Tempo parado, quer cuidar um pouquinho por causa de lesão. Todos estão, primeira competição depois do Covid. E a comunidade volta, né? A comunidade estava com saudades, jogador. É isso aí. Valeu, Fábio. Boa sorte para a segunda etapa. Só uma palavrinha aqui com o Osmar, ainda as equipes voltando. Osmar, torcida dentro da expectativa, já se esperava aí o pessoal participando, a equipe de Saltinho apoiando a equipe. Com certeza, Junê, a gente vê que já temos um grande público aí assistindo e provavelmente na parte da tarde o pessoal vem em mais quantidade, né? E hoje o tempo também não contribuiu muito, temos um tempo fechado aí, mas provavelmente à tarde aí o tempo vai melhorar e vai estar ajudando nós também. O que achou do primeiro tempo? Jogo bonito, né? Um jogo parelho, as duas equipes tiveram oportunidades. Eu acho que mais interessante é que as equipes estão se respeitando, um jogo de amizade, de amigos, isso é o que mais importa, né? Aí os dois municípios estão de bem, né? Valeu, obrigado, Osmar. Eu que agradeço, um abraço a todos. Abraço. Esse é Osmar Bergamaschi, assessor de esportes do município de Saltinho. Abraço também para o Vilmar Luiz Horn, ele que está torcendo pela equipe de São Miguel da Boa Vista, lá em Nova Chavantina, no Mato Grosso. Vilmar Horn, abraço. Excelente transmissão, parabéns à equipe da TV Jornal Tribuna, José Luiz Fidelis, Camporê, abraço, Zé. A Grazi Lise. Vamos time, também aqui nos comentários, e você vai curtindo, comentando e compartilhando, e nós vamos levando aqui a sua participação especial, e a bola vai voltar a rolar já já, aí no gramado do município, do estádio municipal de Saltinho, na nossa querida, bela e Santa Catarina. Arbitragem por ali conferindo os últimos detalhes, sim. Sai então o Vilmar, número 7, para a entrada do Jair, número 15, na equipe do Saltinho. Jair, 15, no lugar do Vilmar, 7. Sérgio? Sim. A equipe de São Miguel do Boa Vista volta como terminou o primeiro tempo, apenas aquela alteração e nada mais. Por enquanto segue como está. A alteração que nós tivemos foi o Neco, né, 16, isso, no lugar do jogador Ademir, né? Correto. Ademir que acabou sendo contundido, né? Aí, portanto, nós precisamos ter todas as informações estão chegando.
Rola a bola, começam as emoções, é etapa complementar, é segundo tempo, é a final do veterano, primeira taça, Lasberg Regional de Futebol de Campo. Trabalha a equipe de Saltinha, a equipe da casa, parou na marcação, Cafu, olha para quem tocar. Vai trabalhando, na perna direita, ameaça para um lado, ameaça para o outro, vai largar, lá no meio, é a participação do jogador da número 8, que é o Jever, lá do outro lado, trabalha mais adiante, Fábio. Bola alçada, lá na grande área, saiu o goleirão Marcelo Providencial e houve choque por ali. Realmente houve um encontro entre os jogadores, o goleiro com o atacante da equipe de São Miguel da Boa Vista, está sentindo, está com a mão no rosto ali e o juiz preferiu parar o jogo. É, portanto, preocupação de novo para o técnico da equipe de São Miguel da Boa Vista, para o Ricardo. A equipe de Saltinho, portanto, não tivemos apenas essa alteração, né? O Vilmar, o Jair entrou no lugar do Vilmar. A expectativa para essa etapa complementar, Junei, teremos aí possivelmente grandes emoções e continuamos com o placar fechado, né? Falávamos no início da partida de que seria definido no detalhe, e o detalhe é até agora não aconteceu, que foi o gol, né? Mas agora sim, Sérgio? Sim. Falava por aqui com o Osmar, ele falou, destacou para a nossa reportagem que a entrega da premiação vai ser toda no final, né? Após o último jogo, o encerramento do último jogo. Sobe a equipe do Saltinho, boa jogada, tava na banheira o Dinho agora. Técnico cobrando, então, o jogador Daniel por aqui, o técnico da equipe do Saltinho, o Adi. Trabalha mais uma vez. Vem a equipe de São Miguel da Boa Vista. Recebeu falta por ali. Entrou com vontade. O árbitro da equipe até o presente momento está economizando, né? Não tivemos... Tivemos acho que apenas um cartão amarelo, é isso, até o presente momento? Acho que só um cartão mesmo, Sérgio, isso mesmo. Segue apopando nos cartões aí. Falta favorável para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Vai chover a bola para a área do goleiro Marcelo. Subiu a defensiva, houve o corte, agora é bom momento. Ia no contra-ataque, pelo meio, encontrou o Jever, fez o corte, Cafu recebeu falta também, não gostou muito aí da falta o Cafu na jogada do Márcio. Bola já foi cobrada. Trabalha mais uma vez, vai na velocidade. Que vontade teve agora o jogador da número 11, o Marcelo, hein? Toque longo, foi lá, brigou pela bola, levou melhor, Cafu no arremate, vai carregando e acabou se perdendo em lateral. Já cobrado. Itamar recebe o jogador de Saltinho. Tentava pelo meio com o jogador, era o Anderson, né? E acabou cometendo falta de ataque o Anderson. Vai falta que favorece a equipe de São Miguel da Boa Vista. Por ali o Papi na bola. Quem sofreu a falta é o camisa 8, o Jever, que já vai abrindo ali para receber o passe, mas acho que vem bola para o ataque. Trabalha mais uma vez. Lá na frente, bola longa, não sei se tentou direto para o gol, viu? Mas o goleiro Marcelo ficou apenas observando a jogada feita pelo jogador da equipe São Miguel do Boa Vista. Veio na cobertura, tranquilo, Papi, bola pelo meio, Cafu carrega mais uma vez, na perna direita. Acabou por ali, distribuindo. O Tuca agora não quis saber de brincadeira. O pessoal sai cobrando o Papi por aqui, ele que foi destaque, hein, em algumas jogadas da primeira etapa. Agora recebe cobrança aí nos adversários. A arbitragem está esperando a bola voltar, para então poder fazer a reposição em lateral. São as emoções da primeira Taça Lasberg de Futebol de Campo Regional. As equipes de Saltinho, São Miguel da Boa Vista fazendo a final no Veteranos. Na parte da tarde, 15 horas, nós teremos no Feminino a equipe
da casa recebendo Santa Terezinha do Progresso. Lembrando que Bom Jesus do Oeste não participou no naipe feminino. E às 17 horas a grande final no Força Livre. Mais uma vez a equipe de Saltinho recebendo a equipe de São Miguel da Boa Vista. Bola forçada agora, Gionei. Itamar não conseguiu acompanhar. Bola longa, né? Que acabou dando para um adversário, de presente para o adversário. Lateral vai ser cobrada pela equipe do São Miguel da Boa Vista. Marcelo está lá. O pessoal está sentindo um pouco já o cansaço, né? Veteranos, pessoal com uma certa idade já mais, né? Campo pesado, né? Campo pesado. Já não é mais aquele clima, temos a temperatura um pouco maior. Agora o sol aos poucos vai mostrando a sua cara. Trabalha a equipe do São Miguel da Boa Vista, lá pelo lado esquerdo, carrega o jogador da número 2, que é o Fábio. Fábio lá na frente, já veio o cruzamento do Bordog, não chegou na grande área e apenas reposição em tiro de meta para o goleiro Marcelo, já fez a cobrança. Ia buscar lá do outro lado o Tazim e ficou na bronca, viu? Mandou direto em lateral o goleiro Marcelo. O Marcelo agora se precipitou, teve um pouco de pressa, entregou a bola agora de graça para a equipe de São Miguel da Boa Vista, que já vai para a cobrança do lateral. Fábio fez a cobrança, já recebeu. Vem mais uma vez a equipe de São Miguel da Boa Vista. Jeffer, pelo meio, aqui do outro lado, tentou encontrar e encontrou bem o Marcelo. Marcelo recebeu a marcação do Daniel. E falta para cima do jogador Tuca agora. Ficou na bronca o Tuca. Tem pressa, vai para a cobrança. Márcio, pelo meio, recebeu, mais uma vez. Márcio, olha para quem tocar, para o Daniel. Daniel vai para cima da marcação, lá na grande área. O Anderson ficou se lamentando, recebeu uma bola açucarada o Anderson. Na conclusão, faltou pontaria. Quase, quase, mano. Dessa vez não deu pro Anderson, hein? Ele que ficou lamentando aí o erro que cometeu. Quase aconteceu o detalhe agora, que é o detalhe do gol, que nós falamos desde o início da partida. Agora trabalha por ali, pressionando o jogador da equipe de Saltinho, foi o Jair, né? O Jair que entrou no lugar do Vilmar. Cobrança sendo feita. Tyson, sempre o Tyson, né? Vai tocar curto ali com o Tuca, vai mandar essa bola pra frente. Tá reclamando com os companheiros de partida, não sabe pra quem tocar, vai lançar. Encontrou, bem colocado. Tava por ali o garotinho Jair. Acabou não tendo domínio, Cafu veio na parada, acabou dando o último toque na malandragem no Jair. E o lateral sendo cobrado pra equipe de São Miguel da Boa Vista, o Marcelo. Veio a marcação do Anderson e agora a reposição é favorável para a equipe de Saltinho. Daniel, olha para quem tocar, mais atrás, chamou o bom jogador Tuca, pelo meio, trabalha com o Itamar, de Itamar vai para o Daniel, vai para o fundo, Daniel, bom momento para a equipe de Saltinho, foi lá para as mãos do goleiro Porco. Essa não deu para ninguém chegar. E o tempo agora com esse sol já muda as características de jogo, né? Antes nós tínhamos um jogo mais rápido, mais perigoso, e agora já a gente já vê com esse sol como vai mudando aí as características do gramado e também do jeito, o tempo de bola, né? É, persistindo um pouco de sol durante o dia, à tarde nós teremos um gramado não tão perigoso e não tão pesado como está sendo agora pela manhã. Falta favorável para a equipe de São Miguel da Boa Vista, falta de ataque do Dinho. Arbitragem muito bem na partida, meu caro Gionei. Com certeza, atuando muito bem a arbitragem. Partida muito equilibrada, hein, Sérgio, de ambos os lados, né? Horas é São Miguel da Boa Vista no ataque, horas é Saltinho, né? Os times bem fechados, bem organizados também para não marcar bobeira, né? Persistindo o empate, são penalidades máximas, direto para as penalidades. Gionei, tem essas informações? Ainda não, mas eu já vou conseguir, Sérgio. Olha só a tentativa da equipe de São Miguel da Boa Vista, ficou na bronca, ficou na briga agora o Bordog. Queria pênalti, Jefferson.
É, a torcida ficou na revolta agora, ficou nervosa, xingando até a mãe do árbitro, né? Brincadeiras à parte, mas realmente a torcida na bronca e a equipe de São Miguel vai se ensaiando, vai chegando como pode pelos espaços. Olha só, goleiro Marcelo tentou o Daniel, o último toque foi do Daniel, o lateral já foi cobrado, agora sim, veio na cobertura Itamar. A Daniel vai para a cobrança, para a equipe de Saltinho, lá no fundo, buscando a participação do Anderson. Encontrou pelo meio o Marcelo. Lá do outro lado, quem carrega a gorduchinha é o Fábio, para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Deu um toque muito longo, veio bem na cobertura, recuperou mais uma vez o jogador de São Miguel da Boa Vista e recebeu falta agora. Ficou na bronca por ali o Tazim. A arbitragem do Neguinho diz que não e que é falta favorável para a equipe visitante, para a equipe de verde. São Miguel da Boa Vista mais uma vez tem a oportunidade de chover a bola lá para a área do goleiro Marcelo. Tazim ficou reclamando no lance aí com a arbitragem, mas o árbitro já tinha assinalado. Lembrando, Sérgio, então, partida terminando no 0-0, no empate, vai para os pênaltis diretamente. É o que eu imaginava, né? Categoria veteranos, se botar uma prorrogação para cima dessa juventude aí, não tem quem aguente o pique, não tem quem aguente o ritmo, né? Cobrança sendo feita, bola lá em cima, goleiro Marcelo, foi lá, espalmou! Tirou o perigo, bola perigosa, tinha endereço. Papi com a bola viajando na área, levando perigo para a meta da equipe de Saltinho. O goleiro fez aquela defesa de segurança, né? Não tentou arriscar, não tentou fazer graça, apenas fez o que tinha que fazer. Escanteio para a equipe de São Miguel. Muito bem, cobrança sendo feita. De escanteio favorável, bom momento para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Vai ter bola alçada, bola meia altura, afasta o Fernando Pacassa e agora é bom momento. Fernando vai em velocidade, trabalha com o Anderson, já passou por aqui o Fernando. Lá do outro lado, fez inversão de jogada, é com o Itamar. Carrega a gorduchinha, vai para cima a equipe da casa, a equipe de São Miguel da Boa Vista. Acabou não tendo bom desempenho o Itamar. Foi desarmado e é lateral favorável para a equipe de Saltinho na cobrança Tazim. Olha, o Itamar eu acho que deveria ter tocado um pouquinho antes. Acabou desperdiçando um bom momento para a equipe de Saltinho, Gilney. É o que nós falávamos, né, Sérgio? O desgaste do início do primeiro tempo, campo bastante pesado, né? Veteranos, como você falou, Sérgio, então acaba pesando um pouco agora nessa etapa final. Trabalha lateral lá na grande área, era pro Dinho, veio a cobertura, no rebote deu Saltinho, agora São Miguel da Boa Vista e bola para fora do gramado, Jefferson. E o técnico Ricardo já prepara aí alterações, né? Mandou pro aquecimento camisa 17 Conte, já tá no preparo. Acredito que na sequência já teremos alterações na equipe de São Miguel da Boa Vista. Muito bem, pelo meio, olha só, Saltinho chegando mais uma vez, Cafu foi desarmado, sobrou no bate-rebate pro jogador Jair, de Jair para o jogador Márcio, agora trabalha por ali o pequenino Tazim, bola de um lado pro outro, Jair mais uma vez pro Márcio, Márcio vai trabalhar lá na lateral direita, foi desarmado mais uma vez, volta a bola pelo meio com o Márcio, fez a proteção, recebeu a falta agora do jogador Papi. Agora cartão amarelo. Cartão, o Papi chegou um pouco mais forte agora e realmente agora esquentou o negócio, né? A torcida na bronca, o banco de reservas na bronca, mas não teve outra conversa. Cartão amarelo para Papi. Muito bem, teremos na sequência a cobrança de falta favorável para a equipe de Saltinho. Na área o Anderson, o Itamar e também o Daniel esperando bola alçada. E o goleiro Porco está na preocupação, organizando a sua barreira. Nós deve ser levantada, né, Sérgio? É verdade. Bola que vai ser levantada quando temos 14 minutos jogados na etapa complementar. Aos poucos o sol vai mostrando a sua cara. E olha, no período da tarde, com umidade, se o tempo tiver uma intensidade de sol forte, vai esquentar. Dinho para a cobrança, vai mandar direto! Tudinho, bola rasteira, houve o toque, houve o desvio na barreira e é escanteio favorável para a equipe de Saltinho. Teremos mudança na equipe de São Miguel da Boa Vista. Vem aí o camisa 19, ainda não identificamos, né? Porque nós ficamos aí na dúvida de quem entrava, mas quem vai é o 19, que estava ali, chegou por último, chegou
agora e a gente já vai confirmar o nome de quem entra, mas vai sair jogador da equipe de São Miguel e também o camisa 18 que está se preparando para a entrada. Já confirmamos. Pazinho na cobrança, Sérgio. Muito bem, cobrança de escanteio favorável para a equipe de Saltinho. Tazinho, a perna direita, rasteiro, no chão, deixou passar, passou pelo Fernando, passou pelo Dinho. Quase que arma agora contra-ataque para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Olha só, bola tocada na devolução, vai sobrar para o goleiro Marcelo. Saiu da meta, afastou o perigo. Temos as alterações de São Miguel da Boa Vista. Pegamos agora quem entrou, o Conte com a camisa número 18 e o Ivo com a 19. Já confirmo quem saiu. 19 para o Ivo, saindo o Bordog na 9 e também temos mais alterações na equipe de São Miguel da Boa Vista. Já teremos essas informações. Trabalha a bola, equipe de Saltinho no campo defensivo. Pelo meio. Trabalha, abriu, aqui do outro lado, tentou pelo meio, com Daniel, de Daniel para o Anderson, sai da meta o goleiro Porco, saída providencial, estava ligadaço ali o goleiro de São Miguel da Boa Vista. E o Anderson já chegava, né, para tentar uma cabeceada aí, Sérgio. Sérgio? Sim? Confirmando as alterações, então, como entrou o Conte e também o Ivo, saiu o Bordog com a 9 e saiu também o Nego, camisa 20. Nego saiu para a entrada do Ivo, do Conte, 18, e o Bordog, 9, saiu para a entrada do Ivo, 19. Portanto, agora em campo para a equipe de São Miguel da Boa Vista, o Porco, o Marcelo, o Papi, o Ivo, o Fábio, o Jever, o Signor, o Cafu e também o Gelson e o Conte. Falta favorável para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Marcelo está por ali sentado, já com sintomas de cãibra, me parece ali, Jefferson. Agora como já vamos aí se encaminhando para o desfecho, né, do que vai ser essa final da partida, pelo menos no tempo corrido, as pernas vão pesando, né, a parte física vai pesando. Tentativa por parte da equipe de São Miguel da Boa Vista, veio bem na cobertura, a arbitragem diz que é lateral, já foi cobrado, Saltinho trabalha com o Itamar, passou por ali o Jair, pelo meio, falta para cima do Jair, o Itamar tem pressa, a arbitragem não autorizou ainda, agora sim, vai autorizar o árbitro Neguinho, o Adesir, lá da Liga de Maravilha, Itamar. Vai alçar essa bola, vai lá para a grande área, vai em direção ao jogador Anderson, tá por lá também o Daniel, tá por lá também o Dinho, o Márcio chegando também. Olha só, bola lá para o Anderson, tentou o domínio, foi atrás da gorduchinha e acabou faltando espaço, mas a vontade do Anderson foi boa, Gionei. Vontade foi boa, o Anderson que vem sendo destaque desde a primeira etapa. E agora também buscando o resultado nesse segundo tempo, como você falou, Sérgio, quem sabe um gol possa definir esse jogo. E mais uma vez a equipe de São Miguel da Boa Vista trabalha no meio campo, pelo meio, veio a recuperação, a arbitragem pegou falta para cima do Itamar, é isso? Foi falta sim, Sérgio. Vai para a cobrança o Tazinho. E o técnico está por aqui orientando. Bola lá na área de novo. E vai bola para a área de novo. Está por lá agora o Anderson, o Daniel, o Itamar. Está por lá também o Jair. O Tazinho vai mandar essa bola. Dinho também. Bola alçada lá para o meio. A tentativa foi com o Anderson. E recebeu a cobertura. Foi do jogador Ivo. Bola se perdeu em profundidade e o tiro de meta já foi cobrado, Jonei. O Anderson buscava novamente cabecear lá dentro da área, mas novamente não deu para ele. É jogo disputado, né? Jogo digno de uma grande final regional envolvendo Saltinho, São Miguel da Boa Vista, Tigrinhos, Bom Jesus do Oeste e também Santa Terezinha do Progresso. Briga por Eladinho, lá do outro lado do gramado. Aí sobrou vontade e faltou perna, lateral já foi cobrado, favorável para a equipe de Saltinho. Pelo meio, Itamar na tentativa, não teve domínio, foi desarmado, trabalha a equipe de verde, pelo meio, trabalha o jogador da número 12 por ali, né? Pelo meio, mais uma vez, São Miguel da Boa Vista, aqui do outro lado, sobra para o Marcelo, recebeu a
marcação do Jair, recebeu também a marcação do Márcio, acabou se safando. Pape trabalha a bola lá na frente, a tentativa é com o jogador Nego. Tá por lá, recebeu a marcação do Tyson. E olha só o Tyson, cheio de moral, saindo na moral na defensiva. Pelo meio, a bola chega pro Dinho. Dinho vai carregando a gorduchinha. Círculo central do gramado pro Anderson. Bola de primeira, tentativa era com o Itamar. Sim, passa, era bom momento pra equipe de Saltinho. E o lance do Anderson pro Itamar, hein, Sérgio? Se dá certo aí, já era, né? É, aí era uma boa oportunidade. Ia ficar praticamente da cara do goleiro porco da equipe de São Miguel da Boa Vista. Briga pelo meio. Bola de um lado, bola de outro. Mais uma vez na defensiva. Afasta por ali o Tyson. Recuperação para São Miguel da Boa Vista no rebote. Sobrou. Vai carregando. E agora cartão amarelo. Foi dentro ou fora da área? Fora da área. Cartão amarelo foi pro Tyson, é isso? Pro Tyson, Sérgio. Cartão amarelo para o Tyson. Quase pênalti, hein? Quase pênalti na sequência. Por ali o pessoal queria continuar, o Marcelo não deixou, viu? Tá aí no replay da TV Tribuna. Fora da área, diz arbitragem, confirmado pelo replay. E temos perigo de gol agora, rondando a meta do goleiro Marcelo Pires. Se der pena, 18 conto que entrou muito bem na partida, colocando velocidade, chegando pelas pontas direita. Eu tô tentando fugir um pouco aqui, questão do barulho, né? Porque senão a comunicação fica comprometida. E ali no círculo central também não posso chegar ali, porque também tá bastante tumultuado. E eu vou procurando meu espaço aqui, mas a gente vai acompanhando lance a lance assim que possível. É final do campeonato regional, Jefferson. É a torcida presente, é o banco de reserva, que tá ali também entusiasmado, é aquela empolgação de estar em empurrando os jogadores que estão lá atuando como titulares. Vai para a cobrança, é momento importante, é momento bom para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Vai para a cobrança, é o jogador da número 2. Tá lá, para a cobrança, a equipe de São Miguel da Boa Vista, na minha planilha aqui. Fábio. É o Fábio. Vai para a cobrança o Fábio, jogador da número 2 da equipe de São Miguel da Boa Vista. Vai mandar direto essa bola, viu? Aí não tem cruzamento, não. É só tirar da barreira e... Confusão dentro da área, Sérgio. Preocupação. Agora rola malandragem, né? A arbitragem vai autorizar. Tá por ali. 1, 2, 3, 4 na barreira. Bola direta. Bateu em cima da barreira mais uma vez. O goleiro Marcelo fez uma defesaça. Marcelo é o nome do gol até agora. O nome do cara é o Marcelo, hein? Duas vezes, hein, Sérgio? Na primeira deu na barreira, né? Deu rebote, o chute providencial é feito pela equipe de São Miguel da Boa Vista. E o Marcelo estava lá ligadaço, foi lá, deu um tapa na bola e mandou ela para escanteio. Ele agora já tinha tirado no início da partida, do segundo tempo, né? Na gaveta quase. Agora Marcelo novamente é o cara. Parada técnica, isso. Isso, parada técnica. E vale o destaque também para a ótima finalização do Neco, né? O Neco que entrou com vontade ali naquele chute, naquela finalização, Sérgio, né? Sim. Adenilson, um susto nesse segundo tempo aí. O que está faltando? Acho que está faltando, o meu pessoal está meio cansado, mas já vamos organizar esse negócio. Vai ter umas alterações? Vai. Vai sair o Tazinho, vai entrar o Leandro e vai sair o... Ui, agora me perdi. O Dinho, vai entrar o Índio. Essas são as alterações, conforme então o Adenilson aí nesse logo em breve aí para a equipe de Saltinho, para dar um gás, né, Sérgio? Para dar uma movimentada aí. Já está no aquecimento então número 14, o Darcy. Para quem entra o Darcy, segundo informações, não é ele que deve entrar, né? É, pelas informações, entra o Leandro, 19, no lugar do Tazim, e entra o Índio no lugar do Dinho, número 5. Precisamos Darcy saber quem é o Índio, né? O Darcy confirmou que vai entrar, hein, Sérgio? Então o Tarsi deve ser apelido Índio. Só confirma isso pra nós, né? Sérgio? Sim, Jefferson. Estou com o Conte aqui, que esteve muito próximo do gol também, Conte, né? O time vai afunilando e vai chegando pelos espaços que pode e criando oportunidades. E a gente sabe que o time deles é um time bem centrado, né?
com dois jogadores fixos em cima do centroavante. E vamos jogar para uma bola de erro da zaga deles para nós sair daqui com a vitória. A parte física vai pesando, mas a emoção também. Ah, com certeza. Já venho de uma lesão de domingo passado, mas hoje vamos para o sacrifício e vamos tentar fazer um gol lá para levar o título para São Miguel Boa Vista. Beleza, obrigado, boa sorte. Obrigado. Sérgio. Aí, portanto, o jogador da número 18, que é o Conte, mas que tem o 17 no calção, né? Sim. Sérgio, segundo informações, então sim, o Darcy é o índio. Ah, o índio conhecido como índio, segundo informações aqui do Adnilson, então ninguém conhece ele por Darcy. Por isso que houve essa confusão. Então, aí. Tá, beleza. Vou tentar ouvir o Fernando, que ficamos devendo antes, Gilney. Tá ali o Fernando número 3. Pode chegar ali no gramado, Fernando, que trabalha na defensiva da equipe de Saltinho. Pegar uma palavrinha com ele que organiza, junto com o técnico Anderson, a equipe, e pegar uma palavrinha, ele também é secretário municipal de administração. Pra caçar, só um pouquinho aqui. Deixa eu pegar aqui, o técnico já mandando voltar, depois a gente conversa então, não deu pra conversar com ele aí. Tudo certo, o técnico então. Já mandando voltar. Vamos lá, teremos o reinício após a parada técnica, né? Tá aí a parada técnica, sim, Jefferson. O Fábio tá recebendo atendimento fora de campo, sentindo bastante, não sei se terá condição, mas a equipe aqui, a comissão técnica, tá fazendo tudo o que pode para ele retornar para a partida. Lembrando que na entrevista eu já mostrei como tava a situação do joelho dele, né? Sangrando ali, dando a vida, né? Durante o jogo para tentar sair aí campeão dessa partida, como ele disse na entrevista. Muita garra, muita determinação para que a equipe possa sair campeã. Aí, portanto, teremos o reinício da partida. Temos cobrança de escanteio favorável para a equipe de São Miguel do Boa Vista. Bola alçada, arbitragem diz que houve falta, né? É falta, Sérgio. Aí, portanto, falta dentro da pequena área favorável para a equipe de Saltinho, já foi cobrada. Fábio de volta. Tyson, Fábio voltou para a equipe de São Miguel da Boa Vista, vai para o sacrifício, bola alçada, tentativa era com o Anderson, aqui do outro lado tio Daniel, pelo meio, vem recuperação para a equipe de Saltinho, lá do outro lado, agora sim, Anderson. Olha para quem tocar, vai fazer o cruzamento, pelo meio, chegou por ali o Itamar, teve o domínio, falta para cima do Itamar. É falta perigosa, hein, Sérgio? Próxima grande área, ótima oportunidade para a equipe do Saltinho abrir o marcador. Aquela bola do detalhe, né? Aí muito próximo à grande área, Jefferson. O Fábio até tentou voltar, mas não vai dar para ele. Só entrou em campo e deu o tempo dele cair de novo no gramado, precisa de atendimento. Acredito eu que não dá mais. A equipe experiente, São Miguel da Boa Vista, é um bom momento para Saltinho. Qual que é a estratégia, São Miguel da Boa Vista? Pedir a maca para tirar o Fábio do gramado. Mas o Fábio está aí lentamente retornando, bom jogador Fábio. E teremos aí mais uma substituição por parte da equipe de São Miguel da Boa Vista. 24, 25 minutos, etapa complementar, o placar é fechado, 0-0. O jogo é de decisão do campeonato regional, duas boas equipes em gramado. E aí nós teremos, é claro, a definição e alguma oportunidade isolada. Sérgio. Sim. Viu só? Não deu mais. Fábio, perdão. Não deu mais, estourei a virilha na hora da falta, trocar não adianta, para não prejudicar o time. Até tentou retornar, mas sem chance. Meu companheiro vai entrar e vai jogar muito bem. Beleza, valeu Fábio. Negão em campo. Negão no lugar do Fábio para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Autoriza Itamar na cobrança, perna direita! O goleiro Porco foi lá, caiu no canto esquerdo, fez uma defesaça, impediu o que seria o primeiro gol da partida. Veio a recuperação, Fernando, bola mascada, acabou dando defensiva e é escanteio favorável para Saltinho, pressiona a equipe da casa. Foi colocada do Itamar, hein, Sérgio? Foi colocada lá, goleirão, Porco fazendo diferença também em campo. Vai lá para a cobrança do escanteio a equipe de Saltinho. Lateral, a arbitragem marcou lateral já foi cobrado, foi lá, recebeu a bola, mandou para a área, deu defesa, trabalha pelo meio, bom jogador Cafu, mandou essa bola lá na frente em velocidade, quem corre atrás dela é o Conte, saiu o goleiro Marcelo Providencial mais uma vez e mandou em lateral, ligadão o Marcelão na partida. Segunda vez que ele sai para a bola, hein, Sérgio? Lateral favorável para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Vai para a cobrança o Negão.
Ele que acabou de entrar no lugar do Fábio, né? Recebeu de volta, Negão, veio por ali a cobertura, a interferência da defensiva de Saltinho, mais uma vez bola em lateral, vai ser cobrado, Negão vai tocar por ali para o Cafu, Cafu recebeu a marcação e recebeu a falta também, diz a arbitragem. Na verdade não deu falta não, acho que é o lateral apenas, é isso? Não, falta. Falta favorável para a equipe de São Miguel da Boa Vista. É oportunidade de cruzamento mais uma vez. Preocupação para o goleiro Marcelo, ele que já fez pelo menos duas grandes defesas nesta manhã, impedindo o que seria os gols da equipe de São Miguel da Boa Vista. Apenas dois homens na barreira, bola alçada, meia altura, tá por ali o Tyson, afastou o perigo, lateral. Mais uma vez, favorável para a equipe de São Miguel da Boa Vista, que permanece no ataque. Mais jogador, não caído, mas sentado. É o Tyson agora, isso? Isso, é o camisa número 4. Deixa eu te confirmar aqui. É o Tyson, né? É o Tyson. Tyson da equipe de Saltinho, que agora está sentindo. Vai por lá levar uma água, tentativa não necessária. Já levantou por ali, tá tudo certo, tá tudo em ordem. E teremos a cobrança do lateral por parte da equipe de São Miguel da Boa Vista. Mais uma vez o corte, deve ser o quinto, sexto lateral já daquele lado. Tá emperrado por ali o jogo, mas a equipe de São Miguel da Boa Vista tá no seu campo de ataque. Lateral, mais uma vez, agora a arbitragem acabou pegando reversão. Cobrado, lateral, Saltinho, toca a bola curta, recebeu o Itamar, recebeu a falta também, o próprio Itamar vai para a cobrança, bola pelo meio, fez inversão de jogada, chamou a participação do jogador Jair, ele fez o domínio, tocou rápido com o Daniel, Daniel na perna esquerda, fez o cruzamento no chão, a participação era do Tyson, Tyson acabou fazendo falta de ataque para cima do Cafu. Chegou bonito o Saltinho, hein, Sérgio? Chegou bonito, poderia ter arrancado algo a mais ali na frente, mas não deu, não foi dessa vez. Goleiro Porco vai para a cobrança da falta, né? Falta de ataque cometida pelo Tyson para cima do Cafu. Vamos nos encaminhando para meia hora da etapa complementar. Temos aí 15 minutos mais os acréscimos da arbitragem. E fim de conversa para a grande final do Veteranos. A possibilidade é de se definir esse jogo é nas penalidades máximas. Se ninguém chegar a marcar ou se o jogo terminar no empate, nós teremos direto a cobrança das penalidades máximas. Trabalha a equipe de São Miguel da Boa Vista. Marcelo carrega na perna direita, olha para quem tocar. Pelo meio, foi desarmado, deu no rebote, veio mais uma vez na cobertura o Márcio, deu para o Marcelo mais uma vez e a arbitragem disse que não houve falta e sim lateral favorável para a equipe do Saltinho, qual já foi cobrado. Tyson mandou de balão para frente, pelo meio, briga, o jogador Tuca foi ao chão, Jair sobrou, agora a arbitragem mais uma vez disse que houve falta, ficou na bronca agora a equipe de São Miguel da Boa Vista, Jefferson. É, realmente aqui a torcida tá nervosa, tá? É flor da pele o negócio aqui, se dá para entender, porque realmente a arbitragem está ouvindo de tudo, principalmente o nosso amigo, o Leandro Giacomoli, né? Que aqui na lateral, o auxiliar do árbitro, tá ouvindo de tudo. É, o pessoal vem torcer pela sua equipe e aí, claro, né? Quer fazer parte também da arbitragem em campo. Lateral favorável para a equipe de Saltinho, lá do lado direito, vai carregando para o ataque a equipe da casa. Bola para o Anderson, não deu para o Anderson, voltou lá para o jogador da número 9 mais uma vez, trabalhando na defensiva. Vem a equipe de Saltinho, pelo meio, trabalhava, Fernando, fez a cobrança, carrega pelo meio. Foi desarmado, Cafu, bom jogador Cafu, carrega a bola, pelo meio, recebeu a marcação, mais uma vez, Cafu, e agora falta,
A falta do Fernando para cima do Cafu, diz a arbitragem. É, o Cafu arrodeou, procurou, achou a falta, é o que ele queria, falta frontal, grande oportunidade e chance boa para a equipe de São Miguel da Boa Vista, que já prepara ali um tiro livre em direção à meta do goleiro Marcelo. Também fiz a sua leitura, viu? O Cafu carregou, foi para um lado, foi para o outro, jogador experiente, habilidoso, esperando a falta, recebeu a falta do Fernando. E, portanto, bom momento para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Vai para a cobrança o experiente jogador Ivo, com a camisa 19. Por ali também está o Papi que chuta bem, já fez algumas cobranças durante a partida. E é preocupação para o goleiro Marcelo. Tem ali 5 homens na barreira. E daqui a pouquinho mais a arbitragem vai autorizar a cobrança. E na discussão o Fernando acabou levando o cartão amarelo de graça agora. E quem tem que sair fora dessa é o Papi, né? O Papi inclusive já está amarelado. Numa dessa se complica. É, tá aí. O Fernando Pacaça tá por lá. É, na discussão com a arbitragem acabou levando o cartão amarelo. Jogador número 3 da equipe de Saltinho. Agora sim, tudo certo, autoriza a arbitragem, vai para a bola Ivo, por cobertura, Marcelo mais uma vez, grande defesa para a equipe de Saltinho, impedindo que seria o primeiro gol da equipe de São Miguel da Boa Vista. Grande chegada nessa cobrança de falta, chegou com perigo e o goleiro Marcelo mostrando a que veio, né? Mais uma defesa na conta dele e a equipe do Saltinho já sai para o ataque. O Ivo na experiência, né? Tirou da barreira, tentou colocar essa bola, não foi com força, foi com jeito, tinha direção, ia lá onde dorme a coruja, o Marcelo foi lá e fez mais uma grande defesa. Agora do ataque, a equipe de Saltinho, lá do lado direito, recebeu falta, ficou por lá, sentindo o atacante da equipe de Saltinho e teremos na sequência a cobrança favorável para a equipe da casa. Tá por lá, se levantando agora, é o jogador da número 9, é isso? Não. A equipe de Saltinho já levantou, tudo certo, tudo em ordem. Na minha relação aqui, o 9 é o Anderson, né? E aí nós temos o jogador lá que acabou participando dessa jogada. É o 19. Isso aí, Sérgio. 19, que é o Leandro, que entrou no lugar do Tazin. Aí, a longa distância, me parecia que era o 9, mas era o 19. Bola já foi cobrada, Porco foi lá, pegou mais uma, goleirão da equipe de São Miguel da Boa Vista, tentou fazer ligação, Fernando bem na defensiva, lateral favorável para a equipe de São Miguel da Boa Vista. No campo de ataque, vai para a cobrança do lateral o Marcelo. Chamou por ali, próximo, tentou a devolução o Marcelo, recebeu a marcação, chegou por ali também, o pessoal joga firme, viu? O pessoal não quer saber de brincadeira. Lateral já foi cobrado, trabalha a equipe de Saltinho, trabalha a equipe da casa, pelo meio, encontrou a marcação, deu rebote do Jair, Jair agora fez falta para cima do jogador da número 12, que é o Signora. Tô sentindo o Signora ali no meio. Estou sentindo. A falta é favorável para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Por ali... Não, favorável para a equipe de Saltinho. Né? Mas aí. Ficou sentindo, foi o jogador Signor. Ficou pedindo atendimento, né? Jogador da número 12 da equipe de São Miguel da Boa Vista. Vai receber atendimento para o cronômetro. E nós vamos encaminhando de tempo corrido, 35 minutos mais 33 segundos. Falar um pouquinho aqui com o Dinho, ó, que teve em campo. Dinho, o que está achando aí desse segundo tempo? Ah, o jogo está bem, bem difícil, né? Duas, como tu tinha comentado antes, as equipes são bem qualificadas aí. Né? E a bola vai ser um detalhe ali. Né? É uma bola parada, aí uma cabeçada, né? Quem eu falei antes, quem errar menos vai sair com a vitória. Mas acredito que nos últimos minutos aí a gente vai conseguir fazer gol e sair com a vitória. E se for para os pênaltis, dá para ganhar? Ah, com certeza, nós temos ótimos batedores e também um excelente goleiro aí que com certeza nossa equipe, de uma maneira ou outra, vão sair campeão nesse dia.
Valeu, obrigado. Esse é o Dinho que já esteve em campo, agora está só na torcida e está atuando por aqui. Fecho com o Dinho, viu? Estava falando desde o início da partida que se define no detalhe quem levar o resultado positivo no tempo regulamentar. E quando nós falarmos de penalidades máximas, nós temos que levar em consideração a grande atuação do goleiro Marcelo, o goleiro Porco também não deixou nada a desejar até o presente momento, e temos também grandes batedores, experientes batedores, então nós teremos pênaltis que também, se eles acontecerem, vão acontecer com muita emoção. Tazinho mandou a bola lá pra frente, na tentativa do Daniel! Daniel! Gol! Daniel é o nome dele! É o garoto da número 13! Recebeu, chapelou dentro da pequena área, o goleiro ficou batido, dominou e mandou pro fundo do barbante. Agora um para a equipe da casa, 0 para a equipe visitante, 1 para a equipe de Saltinho, 0 para a equipe de São Miguel da Boa Vista. E eu quero saber o detalhe do gol, meu caro Gildei. Daniel, garoto de talento, hein? Tava esperando essa oportunidade dele para colocar lá no fundo das redes. Que foi o que aconteceu, Sérgio? Festa da equipe do Saltinho, 1-0. Se precisava de detalhe, Sérgio, agora o detalhe tem. Aí 1-0 para a equipe de Saltinho, vai receber pressão agora da habilidosa, boa equipe de São Miguel da Boa Vista. Mas o desenho em campo já está formado. Todos estão na retranca, todos estão no campo defensivo. O pessoal está pedindo aos poucos já a mudança aqui. Na verdade, houve o retorno, né? Houve o retorno do jogador da número 12, o Signor da equipe de São Miguel da Boa Vista. Está comemorando. O Daniel está lá do outro lado erguendo as mãos ainda. Está lá comemorando. E olha, diga-se de passagem, foi um golaço que o Daniel fez. No bate e rebate, sobrou para ele. Chapelou dentro da grande área, da pequena área, melhor dizendo, e mandou para o fundo do barbante com calma, né? Acreditou até o último segundo. É verdade. Brigou pela posse da bola, foi lá e buscou o resultado, ficou sentindo agora. Vai sobrar cartão amarelo pro Cafu agora, viu? Tá aí, cartão amarelo. É, nós tivemos um enrosco ali, o Cafu acabou chegando com o pé um pouco mais alto, não teve dúvida o árbitro, marcou a falta e está aí com o cartão amarelo agora, o camisa 5, o Cafu, no meio do campo da equipe de São Miguel do Oeste. Capitão Cafu agora, amarelaram a vida do Cafu por ali, né? O Anderson ficou sentindo, é a tradicional sola, né? Sola que acabou recebendo o jogador da equipe de Saltinho, né? Anderson que já tem um problema na perna direita, né? Na coxa, né? Pois é, tá aí, mais uma vez, tentativa da equipe de Saltinho. Sobrou na defensiva. Olha pra quem tocar. Vai sair com calma, vai trabalhar, vai pressionar, vai buscar o resultado. Tá no prejuízo agora a equipe de São Miguel da Boa Vista. 1 para a equipe de Saltinho, 0 para a equipe de São Miguel da Boa Vista. Pelo meio, trabalha mais uma vez. Afastou o perigo. Tá por ali trabalhando a equipe de Saltinho. Bom jogador, vai carregando, foi desarmado, veio na cobertura, veio bem o papo. Trabalha na perna direita, não passou pelo mar. Amarelo, e agora, cartão amarelado, Tuca. Por reclamação, o Tuca. Não, né? O Tuca acabou se desentendendo com o jogador adversário ali, Sérgio. Cartão amarelo pro Tuca, portanto. Cartão amarelo pro Tuca. Pessoal aí também, vai sobrar cartão amarelo pro jogador da equipe de São Miguel da Boa Vista. Não, apenas a cobrança de falta assinalado pra equipe de São Miguel da Boa Vista. E lá na área também, né? Acabou sobrando para lá, enquanto que a arbitragem estava por aqui marcando a falta. E o pessoal tá com os ânimos exaltados. O Anderson tá em cima aqui do jogador número 10. É, e lá na grande área também temos... Na grande área lá também temos...
confusão, né? E a torcida vai no, na empolgação, é final de campeonato regional. Aí, portanto, a arbitragem até agora vinha bem na partida e agora está tendo um volume maior de trabalho, né? Está fazendo sua função, está por lá aplicando os cartões amarelos. E agora sim vai mandar mais uma vez a cobrança, vai a cobrança, o PAP é final do regional, né? É final de campeonato regional, primeira taça Lasberg. E agora sim, vai sobrar cartão amarelo para o pessoal aí do banco de reserva da equipe de Saltinho. Pro Adenilson, está expulso Adenilson. Adenilson acabou levando o cartão vermelho. Está aí, portanto, Adenilson acabou sendo expulso, banco de reservas. Os ânimos esquentaram nessa grande final, hein? É, o gol, na verdade, trouxe um ânimo exaltado, né? O gol da equipe de Saltinho acabou provocando toda essa alteração. É o que eu falava, logo na sequência do gol, que a equipe de São Miguel da Boa Vista iria para cima agora com muita vontade, com muita determinação, e é isso que está acontecendo. Agora, cada segundo para a equipe de São Miguel da Boa Vista é fundamental, é determinante. Felicidade de um e, né, indignação total do lado do banco da equipe de São Miguel do Boves. Aí, autorizada a cobrança, vai pra Gorduchinho na perna direita, o Socho Chuveiro deu defensiva, vem a equipe de Saltinho, bola pelo meio, falta pra cima do Anderson, arbitragem deu vantagem, trabalha a equipe com Itamar, Itamar fez a abertura lá do outro lado, chegou o garotinho Daniel, autor do gol, chegou mais antes que ele, acabou desarmando a equipe de Saltinho, o garotinho negão da defensiva de São Miguel da Bove, subiu legal, quase chega ao seu segundo gol a equipe da casa. Itamar saiu na frente em velocidade, um fôlego inesperado do Itamar nessa reta final. Olha só, Daniel recebeu mais uma vez, veio a cobertura do Negão, mais uma vez, lateral para a equipe de Saltinho. São as emoções da primeira taça regional Lasberg, você acompanha aqui na TV Tribuna, no Jornal Tribuna, todos os detalhes, todas as emoções. É a primeira final deste domingo de festa esportiva, 6 de fevereiro do ano de 2022. Hoje à tarde, a partir das 15 horas, nós teremos a grande final no feminino, Saltinho recebendo Santa Terezinha do Progresso, e às 17 horas a grande final no Força Livre, a equipe da casa recebendo também São Miguel da Boa Vista. Anderson subiu no lance, Sérgio, mas não foi para ele essa aí. É, o goleiro Porco estava lá, ligadaço, caiu junto com o atacante. Tudo certo, tudo em ordem. Bola lá na frente, olha só, não teve domínio. O goleiro Marcelo foi lá, catou a gorduchinha. Tava na banheira com sabonete e tudo. É, o Conte se ensaiava por ali, saiu o cruzamento lá de trás, setor de defesa com o Pape, mas impedimento, né? Estava um pouco avançado, o auxiliar estava atento no lance e marcou. Agora temos jogador Itamar. No chão. Itamar no chão. Itamar, cãibra, né? É o tradicional, digamos assim, a essa altura da partida. Pelo nosso já, pelo meu, 45 minutos de bola, ou melhor, de segundo tempo, não de bola rolando. A arbitragem é que vai determinar isso e nós iremos para os acréscimos. Já já o árbitro Adesir Neguinho deve sinalizar quantos minutos teremos de acréscimo. Lembrando que teve bastante bola parada, né? É verdade, Sérgio. É verdade. Teve bastante bola parada, então nós deveremos ir a mais tempo de jogo e mais os acréscimos, né? Mais uma vez teremos alteração. Na equipe de Saltinho, entrando o jogador da número 12, é isso? E vai sair o jogador da número 6, que é o Márcio, é isso? Teremos, portanto, então, alteração, Márcio saindo e entrando, não é o Márcio não, é o Itamar. O Márcio permanece, o Itamar acabou saindo
e entrando o jogador da Sérgio. Número 12 da equipe de Saltinho. Popular Pescando. Então entra aí o Pescando, número 12 para a equipe de Saltinho. O Pescando não estava na relação de suplência, então ele ainda não tinha chegado. Ele estava pescando então, Junei, agora ele provavelmente. Aí o Pescando, número 12 para a equipe de Saltinho, no lugar do Márcio. Sai meia dúzia e entra uma dúzia. Pelo meio, trabalha São Miguel da Boa Vista, Cafu, colocou a bola no chão. Tá aí o Pescando na primeira participação. Anderson tentou fazer o toque, não subiu ninguém. Não subiu o Daniel com ele. Veio a reposição, bola para a equipe de São Miguel da Boa Vista. No bate, rebate, sobrou mais uma vez. Trabalha a equipe de verde. Veio bem na cobertura o Jair. Tentou mais uma vez, afasta por ali a defensiva. Tuca, na verdade, foi quem afastou o perigo. O pessoal tá cansado, né? O pessoal tá sentindo. Primeiro tempo sem sol, segundo tempo o sol começou a aparecer aos poucos. O gramado fica mais enxuto, mas o calor acaba aumentando. Trabalha a equipe de São Miguel da Boa Vista, trabalha na defensiva. Olha para quem tocar. Devemos estar nos acréscimos já. O juizão cuidando o relógio. É, tá cuidando. Daqui a pouco ele já anuncia ou os acréscimos ou o encerramento da partida, né? Olha só, chapelando por ali, na moral, Ivo, colocou a gorduchinha no chão, tentou lá na frente, veio o Márcio na defensiva, mais uma vez, trabalha, sai da meta o goleiro Marcelo, mais uma vez, cata firme a bola, sai trabalhando com a mão, lá do lado direito, trabalha em velocidade, quer mais a equipe de Saltinho, agora bom momento, Anderson recebeu a falta, favorável agora para a equipe da casa, Saltinho, mais uma vez, tem falta a seu favor. Ficou sentindo o Anderson. Juiz cuidando o relógio. Anteriormente, Sérgio, que deu para perceber por aqui, estava anunciando 3 minutos ainda. Então deve estar nos segundos finais. Estamos nos encaminhando para o final da partida. 1-0 para a equipe de Saltinho. Vai colocando a mão na taça, no troféu da primeira taça regional Lasberg de futebol de campo. Saltinho fazendo a grande final com São Miguel da Boa Vista, um jogo digno de uma grande final. Na parte da tarde, 15 horas, nós teremos o feminino Saltinho recebendo Santa Terezinha do Progresso, e às 17 horas a grande final no Força Livre, Saltinho recebendo a equipe de São Miguel da Boa Vista. Mais uma vez, temos possibilidade de alguns jogadores que estão aí em campo na final do veterano estar também, pelo menos em alguns instantes, na final do Força Livre. Tiro de meta, Porco fez a cobrança, acabou chutando por ali nas costas do jogador Anderson. Já foi cobrado, tudo certo, tudo em ordem. Sobe São Miguel da Boa Vista, bola alçada, mais uma vez grande defensiva. Pescando. Tyson, pescando. Junto com o Márcio. Jair, veio por ali para acabar a festa. Lá na frente, pro Anderson. Briga pela bola. Anderson fez o domínio. Recebeu marcação dupla. Aí passar no meio de dois. Acabou passando na garra, na vontade, na determinação. Recebeu marcação mais uma vez por ali. E é lateral favorável para a equipe de São Miguel da Boa Vista. O que achou da cadenciada do Anderson, hein, Sérgio? Olha pelo meio, a bola na tentativa do Márcio. Acabou dando defensiva para São Miguel da Boa Vista. Distribuiu a gorduchinha pelo meio. Tuca não teve domínio. Briga pela bola. Tuca de um lado para o outro. Acaba a partida. Fim de conversa. Comemora a equipe de Saltinho, campeã da primeira taça regional Lasberg de futebol de campo. Daniel, deixa eu conversar. Chegar no Daniel, que é autor do gol, autor do título. Merecido, Daniel. Deixa eu recuperar. Eu acho que nosso time é um time de guerreiro. A gente teve dificuldade no decorrer da competição. A equipe deles é uma equipe muito qualificada. Tanto que no jogo de volta no nosso campo, a gente empatou com eles 0-0. Mas a campanha que a gente teve,
vou dizer da minha parte, eu acho que, modéstia à parte, eu merecia mesmo esse gol, pela batalha, pelo que a gente está fazendo, ajudando no esporte de saltinho, se colocando à disposição do diretor de esportes, do prefeito, para estar ajudando pra, em prol do esporte de saltinho. Então o município está de parabéns, como eu acredito que o diretor de esportes já mencionou, as três categorias hoje disputa a final. Essa primeira, graças a Deus, a nossa equipe se consagrou campeã. Então a gente só tem a agradecer. Queria parabenizar também vocês da TV Tribuna por todas as reportagens que vocês fazem aqui no nosso município. Parabéns pelo trabalho de vocês. Parabéns para os meus colegas, dos veteranos. E em especial, parabéns para a cidade de Saltinho. Saltinho merece. Merece, merece. Pela luta, por toda essa, o povo que gosta do esporte, como o Saltinho gosta, então o Saltinho merece essa conquista. Valeu, parabéns Daniel, parabéns à equipe do Saltinho, campeã então da categoria veteranos da Taça Lasberg de futebol. Enquanto o Gilnei busca contato aí com mais jogadores de Saltinho, Jefferson com o técnico da equipe de São Miguel da Boa Vista. Muito bem, com o Ricardo, vamos ouvir o outro lado, né? Infelizmente não foi o resultado aguardado, não foi o resultado positivo, mas importante também ressaltar a participação da equipe na competição. Sim, com certeza. A gente sabia que ia ser um jogo bem complicado, né? A Saltinho perdeu apenas uma partida no campeonato inteiro, assim como nós, né? Desculpa, estou perdendo um pouco a voz, acho que eu gritei meu demais. Mas é desejar os parabéns a Saltinho e... Cara, eu acho que nós perdemos bastante jogador por lesão, isso atrapalhou um pouco, mas o time está de parabéns, fez uma bela campanha, fez um campeonato muito bonito e parabéns às duas equipes que fizeram a grande final. Foco agora no time também e pensar agora também nas próximas competições, né? Ah, com certeza. Fizemos um time, foi meio de última hora, não tivemos muito tempo para treinar, mas é uma equipe muito boa. A partir de agora vamos tentar dar um andamento nessa equipe e com certeza próximas competições vamos estar aí. E uma avaliação dessa competição? Ah, muito bem organizada. A equipe organizou bem, a comissão é organizadora e uma competição bem disputada. Parabéns a todas as equipes que participaram e valeu. Valeu. Essas palavras então do Ricardo. Obrigado por falar também à TV Tribuna. Muito bem, liberado o teu trabalho de reportagem para acompanhar também a equipe de São Miguel, de Saltinho, Jefferson. Tanto o Gionei quanto o Jefferson agora liberados para a equipe de Saltinho, que é grande campeã no naipe Veteranos Edição 2022, a primeira edição da Taça Lasberg de Futebol de Campo Regional. Dinho, bastante trabalho recompensado agora. É, agora é só comemorar a vitória, né, então... Um jogo difícil, o começo estava campo molhado, nossos atletas um pouco nervosos, ansiosos e a umidade da grama também não ajudou no começo, mas o nosso time se portou bem diante da equipe deles, que também era uma ótima equipe, jogaram muito, a marcação deles era muito forte, mas graças a Deus no finalzinho o atleta Daniel aí conseguiu então achar um gol lá e trazer o título para nós, junto com os outros também que... Eu quero, já aproveitando aqui, fazer um agradecimento a todos os atletas do nosso time. Porque assim, ó, a gente vê equipes aí que há umas duas rodadas atrás já não estavam tendo time. Estava faltando gente e desfalcados. E a nossa equipe está aqui completa. Está faltando um jogador por motivo pessoal. Mas o restante todos aqui compareceram. Todos empenhados ali no banco, torcendo, vibrando junto com o time. E isso é importante no esporte, porque não é uma pessoa sozinha que ganha, é o time. E eu acho que hoje nós mostramos isso. Esqueci de perguntar, de quem que é o mérito dessa conquista? Eu acho que o mérito vem de todos. Vem da união, do grupo, da força que essa união trouxe. E o empenho de todo mundo entrou com vontade, deu o máximo, se esforçou. Quem entrou, se jogou 5, se jogou 2 minutos, mas naqueles minutos que entrou e se dedicou para o time. Obrigado. De nada. Esse é o técnico da equipe de Saltinho, Jefferson. O Adi, então, que conversou com a gente. Jefferson falando com o Anderson. Isso, vamos lá então com o Anderson, né, que foi bastante participativo aí na partida, ajudou e cooperou principalmente no setor de ataque da equipe de Saltinho e um grande resultado, uma vitória positiva, o título veio e é um momento de felicidade. Ah, com certeza, eu acho que agora só temos que comemorar e agradecer, né, a equipe inteira, eu acho que não é só os 11 que jogaram. Quem entrou no decorrer do jogo e quem começou o campeonato e até agora, a vez jogou pouco, a vez não jogou.
Eu acho que um time campeão se faz com equipe, né? E a nossa não foi diferente. Eu acho que agora, como falou, é só comemorar. E também parabenizar o time do São Miguel da Boa Vista, um baita time. Acho que chegou na final com méritos e ficou em segundo, mas parabéns para eles também. O que podemos detalhar? A união do elenco, a conversa do professor, como que foi durante o campeonato? O que, que cooperou? Como é que foi para chegar, para montar isso, todo o time, as atuações para chegar ao título? Eu acho que, eu sempre digo, eu acho que o futebol ganha a equipe, né? Não é um jogador só que ganha campeonato. Ah, tem que ter vontade de ganhar. Acho que no primeiro jogo já, todo mundo tem que saber perder, mas quando entra no campeonato já tem que focar na final e ser campeão. E a nossa equipe fala, já foi falado no primeiro jogo, que nós ia unir e ia lutar para ser campeão. E acho que hoje fomos parabenizados com isso. A equipe de Saltinho ainda disputa mais um título ainda hoje. É, tem dois títulos na verdade, tem o feminino e o Força Livre. E eu acho que temos chance de ganhar também, vamos estar aí de tarde, acho que eles estavam torcendo por nós, agora de manhã, de tarde nós vamos torcer por eles. Tá certo, dois títulos então para corrigir, né, para disputar ainda hoje, e deixo aqui o espaço para o agradecimento ou algo a mais que queira acrescentar. Eu falei agradecer a equipe, a torcida que nos apoiou e sim, principalmente a família da gente, né? Que eu acho que não tem nada mais emocionante que terminar um campeonato em primeiro e receber um abraço de um filho no final do jogo. Isso aí, bastante emocionado o Anderson e contente, feliz com o título e ressaltando a importância da família estar junto neste momento. Muito bem, trabalho de reportagem do Jefferson Nardi, que esteve acompanhando a equipe de São Miguel da Boa Vista e também do Gionei, que vai conversar agora com o diretor de esportes, Osmar de Saltinho. Tentei pegar uma fala aí com o Fernando, mas ele estava com pressa. À tarde a gente conversa com ele. Osmar, uma avaliação então dessa primeira final. Com certeza, eu acho que agora é um momento de felicidade, né, da nossa equipe aí. Toda a nossa equipe, nossos técnicos, a gente conseguiu ser feliz aí no jogo, conseguimos acertar o gol lá e ganhamos o jogo no tempo normal ainda. Então é uma grande felicidade, a gente só tem a agradecer aí a nossa equipe que está participando, que está com vontade de ganhar e conseguimos ser essa vitória, né? Agora mais duas finais. Com certeza, o coração está batendo forte ainda para as duas finais à tarde, né? Temos aí às 3 horas o feminino e às 5 horas o Força Livre. E com certeza nossas equipes vão estar com essa mesma vontade da equipe dos veteranos aí. Vamos correr atrás para buscar esses títulos aí. Obrigado. Esse é o Osmar Bergamaschi, assessor de esportes do município de Saltinho. Mais alguém para dar uma palavra? Jefferson Nardi vai estar conversando com o Zezo. Zezo, que ele é diretor de urbanismo aqui no município de Saltinho também. Não atuou, mas esteve atuante como banco de reserva, Jefferson. É, foi um grande torcedor hoje. Não entrou, né? Não atuou, mas participou muito, vibrando com a equipe, indo junto, né, o Zezo. E agora vai falar também deste jogo, falar deste campeonato, a atuação que teve o time em si, né? É, bom dia a todos, bom dia TV Tribuna, né? É um prazer muito grande a gente fazer parte dos veteranos, a terceira idade, né? É, onde que está com todas essas controvérsias com a saúde. Está difícil, né, de chegar a uma idade assim, né? E é muito gratificante pela vitória dos PIA também. E foi um jogo calmo, um jogo limpo. É, então, a gente torceu muito, doeu o coração aí, né? E estamos felizes com essa vitória aí. O Anderson até falava da importância da família, né? Dos amigos estar junto nesse momento. É isso aí. É, tô com a minha filha aqui na minha frente aí. É muito gratificante a gente ter a família unida, né? No esporte também, né? É, isso, como ele falou mesmo, né? É gratificante pra gente, não tem dinheiro que pague você ter a família junto envolvida no esporte, né? E temos agora a volta do esporte, né? Tivemos aí uma parada, uma longa parada, e vemos a saúde como destaque em meio ao esporte. É isso aí. É, como eu já falei, né? Mencionei antes, é uma gratificação muito grande a gente estar aqui, poder jogar, poder brincar com os amigos. A gente com a saúde aí, e como foi falado, né? A gente está aqui com a família unida, e isso já não tem dinheiro com o que pague, né? Isso aí, então, palavras do Zezo, e obrigado pela participação. Gionei com o Itamara. Deixa eu conversar então com o Itamara aqui, um dos destaques da partida, também falava em off por aqui com ele, Sérgio. O fôlego ainda do Itamar, tá um piazão ainda, faz uma avaliação desse jogo, dessa vitória, dessa conquista, Itamar. Hoje, uma final sempre é complicado, né? O time deles povoou bastante o meio campo, por onde a gente geralmente jogava. Eles deram uma estudada no nosso time, povoaram o meio, ficou difícil de nós jogar. E acabou o nosso gol saindo de um lançamento aqui de trás. O nosso atacante foi feliz na jogada, fez um belo gol e coroou a nossa campanha e conseguimos sair com o título.
Mérito é de todos, Itamar. Com certeza, a nossa equipe foi desde o início, começamos com uns 20 e poucos jogadores, e na final aí estavam todos, sempre um dando força para o outro, quem ficava no banco estava apoiando, entrava, estava apoiando e sempre jogando pelo time. Aí dá para dizer que foi o grupo mesmo que venceu esse campeonato. Obrigado. Valeu. Itamar, então, Oldgues, ele que teve uma boa atuação também nessa partida, Sérgio. Muito bem, dessa forma vou agradecendo o trabalho de reportagem do Jefferson Nardi. Muito obrigado, Gionei Argenta, os nossos repórteres do gramado. Nós contamos a grande final do Campeonato Regional Taça Lasberg, primeira edição, entre os municípios de Saltinho e também São Miguel da Boa Vista. Um para a equipe da casa, um para Saltinho, zero para a equipe visitante, zero para São Miguel da Boa Vista. Muito obrigado para você que nos acompanha. Um abraço para o nosso amigo Jair Xavier, ele que é vice-prefeito do município de São Bernardino. Parabéns, Jornal e TV Tribuna Regional, pela bela transmissão. A Rubiana Santos, bora, bora, Saltinho, Flávio, Eluana Campos, também mandando seu recado do município de São Miguel da Boa Vista. Levi Santos, Santa Terezinha do Progresso, ligado na transmissão. Abraço, Santa Terezinha do Progresso, a partir das 15 horas, as emoções na grande final do naipe feminino, entre as equipes de Saltinho e São Miguel da Boa Vista. Abraço também para a Vani Silva e para todos os demais que estiveram conosco em mais uma transmissão esportiva que leva o carimbo de qualidade do jornal e da TV Tribuna. Eu por aqui, Sérgio Kohlenberg, vou deixando o meu abraço para você que esteve conosco. Nosso muito obrigado, um grande beijo no seu coração. Obrigado à nossa competente equipe, o Wellington Felipe, também o Marcos Gabriel Bonenberg, que estiveram conosco como cinegrafistas, e também a Suelânia Kohlenberg na central de transmissão, Wilson Batista também conosco na equipe do jornal e da TV Tribuna. Um grande abraço a você e nós voltamos com todos os detalhes, com todas as emoções, a partir das 14 horas e 30 minutos, 14 horas e 30 minutos aproximadamente, 14 horas e 45 minutos, nós vamos entrar no ar para levar para você as emoções da grande final no feminino entre as equipes da casa, Saltinho e a equipe visitante, que é a equipe de Santa Terezinha do Progresso. Lembrando que a grande final no Força Livre acontece a partir das 17 horas, quando nós teremos no gramado, aqui no belo estádio municipal do município de Saltinho, as equipes da casa Saltinho recebendo mais uma vez a equipe de São Miguel da Boa Vista. E aquilo que nós mencionamos antes, o Fernando é um dos atletas que esteve no Veteranos e que deve estar de volta às 17 horas, fazendo parte também da equipe do Força Livre. Mais uma vez, um grande beijo no seu coração. Sinta-se abraçado pela equipe da TV e do Jornal Tribuna. Receba todo o nosso carinho, receba todo o nosso respeito e o nosso reconhecimento. Até mais, 14 horas e 45 minutos, nós estamos de volta para levar para você muito mais emoção neste domingo de festa esportiva nas grandes finais da primeira Taça Lasberg de futebol de campo regional. Grande abraço, até mais.